Ao vivo. Fala na sua colossal, estamos ao vivo mais uma vez do Salvador Studios Você que quer fazer seu podcast, fale com o Endo Barreto, viu? Já tô aqui indicando. Hoje, primeiramente falar dele, meu chefe, porque senão eu vou ser demitido desse podcast ainda. Estamos aqui, primeiramente, com o chefinho e, claro, a mesa daquele jeito que você já conhece, com um extra aqui que daqui a pouco a gente fala. Boa noite, Ítalo. Muito bem-vindo. O Vitória, praticamente na série A, mas a gente tem que falar de uma coisinha antes, né? Verdade, verdade. Boa noite, galera. Tiago, hoje tá mais comedido. Não... Para de gritar, né? Pô, eu tenho uma aula de pré nem hoje, meu amigo, que eu tô quase sem voz aqui. Os me estavam reclamando que eu tava falando no microfone e tava alto <laughs> <papadinha você> fala. <laughs> pra peste. A que você falou. Pergunte pra Cantinho, a irmã do canto. É, Tiago, verdade. É... Domingo tivemos um, uma vitória realmente. A caixa punch, acho que agora o caminho da Série A tá mais do que trilhado. Inclusive, eu quase pulo na galera na hora do primeiro gol, você verdade, viu? verdade, verdade. Eu tô com medo dos próximos jogos. Eu não, eu quero que o Vitória broque todo mundo. Não, eu quero Vamos que o Vitória broque, Broca, mas eu, eu tô com medo de você. Eu tô com medo de você naquela, naquela Não, meu, meu controle tá ali, debaixo da câmera. Eu tô olhando daqui, ó. Da... Daqui a, daqui a pouco, quando a gente apresentar um entrevistado, eu quero saber se, se algum dia ele já viu alguém da imprensa que ele pulava dar cartão amarelo no adversário. Eu queria dar um soco, né? Não é cartão amarelo não. É, mas é isso, Thiago. Vitória encaminhou já o acesso. O título tá indo é... no caminho também. Mas antes de falar do nosso convidado, a gente precisa falar de uma coisa séria que aconteceu no Barradão. E aí, gostaria de falar pra. Pra câmera, pra nossa audiência, eu acho que vergonhoso o que aconteceu, né? é, No último dia 10, inclusive, foi o dia da luta contra a violência contra a mulher. E no domingo, uma torcedora do Vitória, que é, já foi membro do, do Arena, Vanessa, foi assediada dentro do Barradão. E por mais incrível que pareça, ela acionou a polícia e a polícia não fez nada. Ela acionou o clube e o clube mandou que ela acionasse a ouvidoria. Então, é, primeiramente repudiar o ato. Segundo, é, preciso que se identifique quem foi esse assediador e aí a gente conta com o apoio dos órgãos competentes para isso. E do próprio Sport Club E Clube principalmente Vitória. contamos com o apoio do Esporte Clube Vitória para identificar o assediador e iniciar uma campanha de conscientização com a torcida. Porque a gente tem, hoje vê um perfil de torcida muito diferente. Tive vê mulheres, vê, vê crianças lá. E o que aconteceu no domingo não pode mais se repetir. Então, mandar um abraço para Vanessa. Para Priscila também que tá aqui me olhando. mandar um abraço para Vanessa. Um Vanessa. Mandar um beijo para ela. Acho que é uma pessoa espetacular. É... Infelizmente passou por essa situação que ninguém deveria passar no Barradão. Pois é. Eu só vou te dizer uma coisa. Se você quer fazer um kibe, meu amigo, vou fazendo dos outros. Faça ninguém não. Melhor. Pois é. Mas, vamos ao que importa, vamos ao que interessa, vamos apresentar o nosso convidado hoje, esse homem que jogou e não foi pouco, né Ítalo? Nosso time tá... Tá, tá ficando, ficando cada... bom, tá eu, tô, tá bom. Ó, eu tô com aquele <laughs> meu quadro branco que eu uso de mesa tática lá, a gente vai depois começar a montar esse time aqui, viu? E vamos colocar toda a arena caixa aqui. Opa, tá vivo. Mas vamos lá, de vamos... Novo? De De <laughs> novo, hoje não foi a roda da cadeira, hoje foi a mão mesmo. Vamos já ap apresentar o homem, Paulo Isidoro. Boa noite, Paulo. Seja muito bem-vindo à Arena Cash, seja muito bem-vindo ao Arena Rubro Negra. As portas sempre vão estar abertas e muito obrigado por ter aceito o convite. Eu vou pedir para você se apresentar, não somente se apresentar. A gente sempre passa isso aqui para quem vem aqui, especialmente quem foi atleta profissional. Porque a gente sabe, né, existem padrões em como foi a carreira e tal e tudo mais, mas é sempre bom ouvir. Como é que foi o início de carreira a... e a sua vida dentro do Esporte Clube Vitória. Bom, boa noite, Thiago. boa noite, Ítalo. E a todos que estão nos ouvindo e vendo, né? Principalmente a nossa torcida. É... Tentar aqui ser um pouco breve. Não, fique <laughs> tranquilo, fique tranquilo. Tranquilo? Todo momento do mundo, todo tempo do mundo. Agradecer também o convite, né? É sempre importante ter é, membros da torcida, né? É, fomentando o clube, isso é importante para o crescimento da, da torcida e a gente está aqui para apoiar isso. Bom, é, eu comecei em escolinhas de rua, né? Com oito, nove anos, passei por três escolinhas com bastante sonho, dificuldade, até chegar ao Vitória aos 16 anos, que fui jogar contra o Vitória por essa escolinha. E pelo juvenil, e o professor Paulo Edson me me chamou para fazer um teste com os jogadores, né? Na mesma semana, e na mesma semana eu já me tornei titular, e foi aí que começou realmente a minha trajetória no clube. Passei um ano é, fugindo de assinar a ficha rosa <laughs> da época. <laughs> Quem conhece sabe, né? Porque o Vitória realmente passava por. Não tinha uma, uma divisão de base estruturada, né? E isso fazia com que muitos atletas tentassem outros clubes, né? Eu fiz isso também. É, viajei aí pra, pelo Brasil afora, fazendo testes, mas é, passava, mas não podia ir, não tinha dinheiro. E aí chegou um determinado momento. É, o nosso saudoso Rabelo, Deuclides Rabelo, que estava nos juniores, e ele foi um dos responsáveis assim, por, por eu assinar, porque ele me falava sempre que minha vida ia mudar, <laughs> e ia lá em casa sem assim, eu saber, falar com minha mãe, botava muita coisa na cabeça de minha mãe, e eu chegava para ela e dizia, não, olha aí, Ali sabe conversar bem. <laughs> Mas ele já tinha, era um visionário, né? Ele já tinha isso, me falava muito. Falava, cara, você precisa assinar porque você joga bem e as coisas vão mudar. E realmente, a partir do momento que eu assinei, tudo mudou. <laughs> e foi assim: não é rápido, né? Mas coisas foram acontecendo assim. No, do juvenil, já foi para os juniores com idade de juvenil já Depois de um ano eu já fui treinando no profissional, no meu primeiro ano de junho, e aí a história, torcida rubro-negra, principalmente os mais antigos, né, não sou tão novinho assim, já sabe como foi, é, disputei um campeonato baiano em é, 93, se eu não me engano, a gente ganhou o campeonato baiano, eu já estava no grupo, e na sequência, né, é, conseguir ganhar a posição. E foi aquela maravilha do nosso vice-campeonato, né? Onde eu pude aparecer ali para o Brasil, para o mundo, né? Porque você ir para um... disputar finais de um brasileiro e ir para a final, você passa a ser mais conhecido. E a partir dali foi só só alegria. Pois é, né, então, mas eu vou aproveitar, né, você falou de 93. É, a gente já teve, inclusive, um companheiro seu daquela época, Rodrigo Chagas, Rodrigo, que esteve aqui. Meu amigo, grande Jog... amigo. Jogou pouco também, né? Graças Nossa a Deus. Nossa senhora. Cracaço de bola. Eu queria que você contasse alguma história diferente que teve naquela época, que a gente sabe o sucesso que foi o time, né? Que foi a primeira fase, passou tranquilo. Teve um, um playoff contra o Paraná que conseguiu classificar para chegar na fase semifinal Sim. e conseguiu sair invicto e foi o único time que derrotou o Corinthians. Rapaz. É, olha, história que não falta. Pois é. Algumas sim. podem ser contadas, outras não. Mas Vamos Eu não ficar... sou, não. Eu não sou. Não, não vou Vamos pintar, ficar no. Não... É. Vamos ficar naquele conteúdo para a família, por favor. Com certeza. Assim, o bom de histórias, né? A gente sabe que é vampeta, tá, né? O dia que vocês conseguirem trazer sim, ele aqui. Faz questão de ter ele aqui nessa mesa. Você mesmo, vai. vai ser o dia que eu vou rir. Né? Não tem como, né? Não rir, né? Mas assim, é, tem histórias. É, curiosas, engraçadas, outras nem tanto, mas é, minhas, uma história assim que passa, não era nada engraçado, mas passou a ser. Porque quando eu senti que ia ser titular do time, né, que a gente vai sentindo, o cara vai colocando aqui, colocando ali. Bora dar um tempinho de jogo. É, mas não era nem do jogo, era nos treinamentos. Né? Começava a me dar gastrite, olha que <laughs> loucura, né? <laughs> Nervosa, mas só que eu não conhecia, sabia o que era, só sentia a barriga doer e é, antigamente, né? Pra... Não lembro hoje, eu lembro hoje porque é engraçado, né? É, minhas tias, minha mãe mandava passar era esquentar panela, clássico. Esquentava, acho que alguém deve ter feito isso aí, tá. e passar na, passava na barriga. Mas não passava. Não tinha como passar, né? Não, mas sei lá. Eu sei que eu chegava nos treinamentos assim, bem mal, né? Eu vinha no, no ônibus já sentindo muita dor. E eu lembro que Toninho Oliveira, né? Que era o nosso preparador físico, ele chegava e falava assim: rapaz, primeira coisa, pobre não tem gastrite. Ele dizia. <laughs> Pobre não tem gastrite, não, isso aí é nervoso, cara. Eu falei, caramba, cara. o cara sabe que eu tô nervoso e tentando aqui. <laughs> Mas era nervoso, né? Meu Ansiedade cara. ali de tá chegando o um momento. E assim, eu acho que o nervoso era de não dar errado. Mas não é de dar errado de não ser jogador profissional ou fazer sucesso, não. É de jogar bem. O que a gente pensava ali, o que eu pensava, era jogar bem. Mas era uma concentração também, né? Não deixava de ser uma preocupação de das coisas darem certo. E o pessoal me gozava muito por isso, né? P podia ser pior, rapaz. Podia ser uma caganeira. Poder. Eu não lembro, né? É, na dúvida não foi. Eu lembro e da dúvida. Mas tem muitas situações engraçadas, cara. O dia-a-dia dia nosso de grupo era muito divertido. Tinha um jogadores muito engraçados. O Borjão, o goleiro... Vampeta, que já era ousado, já novo. <laughs> Muito ousado. Pronto, uma de Vampeta. Vampeta, é, num coletivo, acho que foi num coletivo, discutiu com o Ronaldo goleiro. E aí Ronaldo falou: Ah, você é moleque, não sei o quê. Ele, moleque, é você, rapaz. Não sei o quê. Rapaz, Ronaldo ficou louco, né? Eu vou pegar você, moleque. Eu sei que Vampeta saiu do campo e foi pro vestiário, correndo e gritando. <laughs> E Ronaldo foi atrás dele, e aí a gente só ouviu no vestiário socorro! que o Ronaldo era boxeador, hum. né? <laughs> e Ronaldo batendo na porta lá, vou te pegar, vou te pegar, e ele pedindo socorro. Foi um Deus nos acuda e foi bem engraçado esse dia. <laughs> Agora imagine Paulo Carneiro lidando com essa situação. Que coisa delicada. Não, cara, assim. mas, mas o, o nosso grupo era bem responsável, e era bom tinha... também, né? e era bom. Era bom. A gente não tinha ideia, né? A gente não tinha muita ideia do que era o talento da gente ali reunido, né? Mas era um time muito bom. Muito bom mesmo. Bom, vou passar a palavra pro chefe, que ele tá muito quieto aqui. Eu gosto de ouvir... Fique à vontade. Eu, falar. eu gosto de ouvir as exemplos. Eu também. Essa daí foi... Pô... O dia que Deixa já é tentar Vampeta, lembrar. Eu vou perguntar, dessa tentar daí. lembrar. A Vampeta conta até o que não pode contar. É, eu vou perguntar. Eu vou perguntar quando, quando ele encontrou o Mike Tyson do, do Barradão. É, antes de fazer a pergunta para o Paulo, eu quero pedir para a galera deixar o like. Né? Por favor. Estamos de aí? 49. 49 é pouco, pô. O cara jogou muito. Muito. Quero pelo, me pelo menos 100. O mínimo um pouco. Por favor, é gente. Por favor. Mínimo é 100. O mínimo é assim. As Paulo é o seguinte: ele já teve aqui Canu e Diney. Eles... Ele é... Canives. Canives. A bestalhação. Eles é. O... o nome deles é apelido. O seu nome, Paulo, também é apelido. O que é esse é apelido? É, eu ia falar sobre isso, inclusive. é uma pergunta de casa, hein? Pois é. Não, não o nome dele, não, pois é, Eu insisti no que era e errado. é errado. Meu nome é Alex, <laughs> né? Para quem não sabe, Alex Sando, separado ainda. Mas Paulo Isidoro foi o Mão da Bahia, não sei se vocês já ouviram falar nele. Descobridor aí de Bebeto Gama, Gil Baiano e outros. Eu também passei pela escolinha dele. Foi a primeira escolinha. E ele botava apelido em todo mundo que chegava, né? E aí ele me colocou o apelido de Adílio no primeiro. No, logo no primeiro dia. E no mesmo dia ele falou: não, não é Adílio não, é Paulo Isidoro. Primeiro dia, cara. Adílio, se eu bem lembro. Do Flamengo, do Flamengo, um, Flamengo. um cracaço de bola Sim. também. Não e, era um Paulo Isidoro, né? Mas. Não, ele jogou muita bola. <laughs> ele jogou, bola, muita, bola. jogou muita bola, Adílio acompanhei jogou, bastante. Pô. E aí, pegou. E quando eu cheguei no Vitória, assim, para jogar já no profissional, eu lembro que alguns. Alguns jornalistas falaram, assim, você quer mudar o nome, alguma coisa? Eu falei, mudar? O negócio Aí tá dando eu, certo. <laughs> eu Vou mudar para quê? Cheguei no vitória. Não, vou me, mudar agora. não me atrapalhe em nada. Exatamente. Pelo contrário, né? O nome de um grande craque de seleção brasileira. Foi tranquilo. Pois é, né? É, aproveitando aqui, eu perguntei é. isso pra, pra Rodrigo. Eu vou, eu vou te perguntar também. E perguntei para Fernando. A gente sabe da figura de Paulo Carneiro. A gente sabe do. Como é que eu posso lembrar a palavra? A gente sabe como é que, como é, que é o homem, vamos dizer assim, que é um homem muito calmo, um <laughs> homem muito tranquilo. Dele. Calmo, que é uma beleza. <laughs> pois é, como é que era o, o trato dele com o, com o elenco das suas duas passagens no Vitória? Rapaz, o Paulo Carneiro é aquele. Primeiro, é um cara muito inteligente, Sim. realmente, muito inteligente, mas é um cara impulsivo, né? Na sua forma de, de agir, de falar. É, eu sempre falo que Paulo Carneiro, eu tive uma gratidão é, por ele. Ele me chamou para ser um apoiador da campanha dele. Não sei se foi a primeira que ele não ganhou. Acho que com o Ricardo Davi, né? É, acho que foi que ele. É, eu estava morando em Brasília na época. Ele me chamou. Eu falei não, eu não vou porque eu sei como é como isso funciona para de oposição o pessoal acha que tá eu falei não eu vou eu vou como gratidão e tal e aí vim alguns algumas da torcida não, não entenderam mas isso não era minha preocupação porque eu tenho gratidão pela pelas pessoas né ele me ajudou bastante nesse momento de transição né? me deu tranquilidade e isso a gente não pode esquecer mas a gente sabe que ele é uma pessoa muito difícil muito difícil. Delicado igual coisa de Moura. <laughs> sempre tratei ele muito bem, ele também sempre me tratou muito bem, mas a gente sabe que ele é difícil, né? De, de lidar, até pela sua inteligência. Às vezes, como, gente, como o pessoal fala, né? Às vezes inteligente demais acaba sendo o contrário, né? Mas eu acho que a segunda passagem dele, principalmente agora comigo, eu como treinador, né? das divisões de base lá, eu vi que a situação não estava fácil Olha lá para ninguém, isso é verdade e deu no que deu, né? É, todos tinham esperança de que ele pudesse dar né, fazer uma boa administração, mas isso não aconteceu, infelizmente. É, mas a gente sabe que lidar com ele é difícil, é difícil e eu acho que ele perdeu uma grande oportunidade nesse retorno dele. Mas isso aí a gente não pode fazer nada, né? Cada um luta com, lida com suas atitudes, né? Pois é, aproveitando essa segunda passagem, como é que você foi treinador da base na mesma época que o Rodrigo foi do profissional? Sim. Certo? Mas a minha pergunta não vai envolver isso, a pergunta é, como é que foi essa saída? <laughs> que essa é a parte legal. <laughs> a polêmica. É. <laughs> Cara, é... Boa pergunta, porque às vezes a gente não tem a oportunidade de de falar a respeito, é, eu saí muito chateado, saí chateado mesmo e isso, né, não tem como negar, não, não tem como negar, não, não é nem de não contar tudo não, mas é bem simples, né? Eu acho que aconteceram algumas situações lá que não não me agradaram e não agradaram a ninguém, né? Eu não vou dar nomes porque pelo menos ainda um dia que sabe. quem sabe mas eu achei que não era o momento, né? Não tinha, eu tinha acabado de ser de disputar o título do, do Sub-20 e eu não via motivos, né? Pelo contrário, tinha um grupo de atletas é, muito cheio de atletas, mas a qualidade não era aquilo que o Vitória necessitava. Em relação ao trabalho, o trabalho está sendo muito bem feito. Muito bem conduzido, tanto no 20 como no 23, mas as coisas não foram como eu imaginei. mais válido, muito válido, quando eu recebi o convite do Vitória, eu estava no Bahia, estava muito bem na divisão de base do Bahia, estava sendo prestigiado, mas eu queria passar pelo Vitória. Né? Eu fiquei até com medo de o, os dirigentes do Bahia não entenderem. Mas eles entenderam porque eu já não sou mais menino e essa oportunidade poderia não acontecer mais. Né? E eu queria muito passar pela divisão de base do Vitória como treinador do Sub-20, 23, e ter a sequência, né? A gente sempre pensa em ter, chegar no profissional, mas infelizmente isso não aconteceu. Ainda. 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 É isso aí. Só atualizando aqui. Muito obrigado a todo mundo que deixou o gostei, todo mundo que botou boa noite aqui no chat. É, já tô dando boa noite para não precisar ficar passando por essa parte, né, pra te ganhar um pouquinho de tempo mas, eu... mas lembrando, ah, né? tia, desculpa, mas lembrando ah. que isso já foi superado, né Há muito tempo que eu saí de lá em 2021 Já, já fui trabalhar na Jacuipense, quase fui campeão baiano com o Rodrigo nos profissionais, né é, ano passado, né? No ano passado, inclusive, e vida que segue o momento vai chegar, rapaz. Calma. Chega, claro que Vitória chega. O Vitória tá chegando, chega o seu também. <laughs> tá é, chegando mesmo. Hoje tem um bocado de assunto pra poder tratar, né? Não é? A gente, <laughs> a gente vai voltar tá depois à base de noite, que trouxe... Na semana passada, o nosso convidado foi o Thiago Noronha. E Thiago ele Noronha. Falou, ele falou um pouco sobre a base e tal. Inclusive, Thiago Noronha, um abraço. Eu vou estar tá levando meus filhos lá, acho que semana que vem, para poder fazer avaliações. Dois filhos. Olha, ao futuro, e... Me impediram muito aí, já tem um bom tempo, né? Aí agora eu acho que eles estão preparados para encarar. Só tô, ó, pior do que o filho de Jackson não vai ser para é isso. Não faça isso. <risos> <risos> ah, o veneno. É claro, já não sabe. Eu posso falar mal. Mas é a então, pressão. Você jogar cara, bola mesmo? Mas a pressão de, de, de ter filho. É, é complicado. Realmente. Mas eles já estão sabendo, já tem tempo isso. Tá já estão já tá cientes. Ciente. Agora, voltando ao assunto, Paulo Carneiro e Isidoro, é, você pegou dois, dois tipos de Paulo Carneiro, entre aspas. Um, você era jogador e ele era presidente. o diretor, na verdade, é no treino Em 2001, ele era presidente. E depois você voltou, ele, você sendo funcionário e sendo presidente. A sua perspectiva com relação a ele quando você era jogador e <laughs> funcionário é diferente ou a mesma coisa? Nenhuma diferença. Pelo contrário. <laughs> ele tava pior. <laughs> mais exigente, gritando mais. É, daquele jeitão dele. Na verdade, foram três passagens, né? É. Duas como atleta e uma como treinador. É, em 2001, como eu falo de gratidão, em 2001, é, a minha saída do Cruzeiro foi por conta de uma, de uma lesão. Eu ainda era do Cruzeiro e vim fazer a cirurgia aqui com o doutor Ivan e o doutor Rodrigo Vasco da Gama. E fiz a minha recuperação no Vitória, com o Clício, né? Que tá lá até hoje. Grande profissional. Gente boa. Gente finíssima. Grande profissional. Sim. E Paulo Carneiro me deu essa força, porque o Cruzeiro não acreditava na minha recuperação da lesão de pubis. E Fernando, que já teve aqui, e Preto Casagrande tiveram essa lesão também, que era. É, poucos atletas tinham, e doutor Ivan operou ele e ele voltou a jogar. E aí, o doutor Ivan, não, pode vir que você vai voltar a jogar. E Paulo Carneiro fez um contrato comigo, eu ainda machucado. E ele falou: Você vai jogar, você vou fazer o contrato com você de empréstimo. Né? E dificilmente outro faria isso, né? Porque eu não estava nem andando direito ainda. E eu voltei a jogar e voltei a jogar contra o Cruzeiro, no, no mesmo brasileiro. E aí são essas coisas que muita gente não sabe, né? Que a gente tem essa gratidão, mas eu também sou muito verdadeiro, né? Eu tenho gratidão por ele por essas situações mas dessa última passagem não foi legal, não foi legal o, o jeito dele, dele tratar, não sei o que está que acontecendo na vida dele, mas também já está superado e espero que ele esteja bem onde quer que esteja. Sem esteira né? <laughs> Pois é. Eu acho, eu tô olhando aqui para pizza, a pizza está olhando aqui para mim, tá naquela situação. Deu match. Pra... Deu match. Estou é. olhando para o líquido aqui. Pois é. O homem já, não o homem é já... sem álcool, viu, gente? Esse é um podcast de família. Só irmão de Simões que consumiu que produtos desigitou. mais diversos. Exatamente. Mas, bicho, depois que eu encontrei ele num bala. É a Tony era caju, a Tony não é nada. Então, eu acho que chegou o momento. O momento flash pizzaria. Bom, e no, flash. no caso do nosso convidado, o momento coquinha pizzaria. Coquinha pizzaria. Galera, vocês você já conhecem essa aqui, né? Deixa eu pegar essa aqui. Vocês já conhecem a Flash Pizzaria. Hoje foi uma pizza de, de presunto, Thiago. Coisa tá linda. bonita, tá, pra caramba. Né? Tá linda. Tá Chega a abrir o um estômago. Exato. <laughs> então, essa aqui é a Flash Pizzaria. Você conhece já? É a pizza oficial do Arena Rubro-Negra. Exatamente. A melhor pizza de Salvador. Não tem nem. É a melhor, a segunda a terceira, a melhor, terceira melhor. Você pode é toda dela. Exato. Então você já conhece, hein? A, pizza, a Flash Pizzaria. É... Pizza Grande. R$ 49,90 com entrega grátis. Pizza Família. R$ 59,90 com en... entrega grátis. Então, peça você... já. E você não encontra esse preço em Salvador, hein? Exato. Só na Flash. Peça já pelo telefone 988 95 2002 ou 3285 -20... 2002. Ou então você pode ir também no Instagram do Arena. Lá tem um tem uma já de Thiago segurando essa pizza e fazendo uma propaganda maravilhosa. Maravilhosa, com a vontade miserável de comer a pizza. <laughs> o, deliv Mas... o delivery vai até onde? Aí só Jorge Silveira pra falar. <laughs> aí você entra em contato lá e. Vou mandar meu endereço, hein? Pode? Poxa, era, era torcedor do Vitória. Então. então onde você, onde mandar... você mandar, ele Eu só tenho uma coisa a te dizer aí. Já te dizer, então. faça um flash. Faça um flash. Você tá ficando muito propaganda? É, de vez em quando a gente aprende as coisinhas, assim Cinco meses? É. é, é fazendo jogo no Barradão, a gente aprende a analisar umas coisinhas diferentes. Havia um, uma porradaria e querer falar em knockdown no segundo tempo. É, pois é, aquela briga foi quase na frente da narrando. gente, narrou a briga praticamente. Nossa. A gente, a par pra... a gente parou completamente a gente o intervalo. Vamos lá. Que bom que a gente já tinha comentado sobre, né? É, então. E eu queria dizer uma coisa, o Malhadinho ficaria orgulhoso com, com aquele som. Ele passou do lado, olhou a briga. <laughs> Se assim, não vou me meter, porque senão não vai sobrar um ali. E, Vixe, realmente. passou e foi embora. Pois é. <laughs> Ó, tem um monte de gente falando aqui de quê? Falando sobre o homem. Eu vou ler logo o primeiro comentário Leandro. pra gente adiantar aqui. Lê eu tenho minhas perguntas ainda. Sim. Edmilson Marinho mandou aqui. Grande Paulo Isidoro, marcou minha infância, jogava muito. Este é ídolo do meu leão, honrou o mato. Oh, muito obrigado, muito obrigado. E é sempre a oportunidade de agradecer o carinho que eu tenho nas ruas. Pois Isso é. é muito legal, cara. Renilto Evangelista também mandando um grande abraço, falando muito bem. É, Linaldo falando que teve o privilégio de ver Paulo Dybala jogando em 93, jogou muita bola, <laughs> dentre outros aqui muita gente leu Muito obrigado. Gente. E, Muito obrigado mesmo. Já recebi aqui a mensagem antes de, de fazer qualquer pergunta, eu preciso mandar um abraço de que foi mandado por uma pessoa que está ali, ó, com outra caixa de pizza. <laughs> Tony o presidente da torcida do Dendê Futebol Clube, lá, clube lá, de futebol que... LGBT que ia mais. Manda amor. Não sei para que é melhor e vou lhe aplicar. Tony, beijo, um beijo para galera da torcida do Orgulho Rubro-Negro. Para quem não conhece a torcida do Dendê, o Dendê Futebol Clube é um futebol, inclusivo um futebol LGBTQIA. Então vale a pena Inspira. também conferir a página deles lá e dar uma olhadinha lá, porque é um trabalho muito bacana. Massa. Pois é, muito massa. bom mesmo. Massa. Não, não vou dizer que foi melhor ou pior do que o homem, porque é outra categoria. Ali é amador, aqui é profissional, é outra coisa. Mas, muito bom. Passando aqui, outra pessoa que falou, então foi Vanessa que agradeceu pela mensagem do, início do programa. É, claro, teve também alguns conhecidos, como o nosso Miguel Pedro, Daniel Neves, Renato dos Santos, falando, chamando o homem de grande jogador. Obrigado. Pois é. é e aí, eu quero já ler isso aqui, antes de, de mais dia. nada que foi? É, Renilton aproveitou para falar sobre a situação de Vanessa, hum. mandando aqui. Ela devia acionar o, gru o, o grupo, na é verdade, a pessoa, né? Na justiça. Só assim vão aprender a ter responsabilidade num momento tão difícil. Só tá que certo. aqui vem um, já uma pergunta de Renato dos Santos. Pergunta a Paulo Isidoro, se fosse nos tempos de hoje, se ele seria titular do Vitória. Eu, vou, eu mesmo vou responder antes de <laughs> nada. Sim. Tranquilamente. Mas, ai, meu Deus. Sim. Em que posição, Paulo? Na ponta, no. Aquele que quiser. Não eu, sempre, não, eu sempre joguei no meio. Eu sempre gostei de jogar no meio. É onde eu me senti à vontade ali as coisas aconteciam. Pois é. Então seria Sim, você bom. e o Rodrigo Andrade ou você e do Divis? <laughs> Rapaz, eu gosto muito do futebol de, de, de Rodrigo Andrade. É, vejo agora que até Oswaldo tá jogando de meia, né? É. Meu amigo, meu amigo Oswaldo. Cara muito bacana. Ele de da série B, inclusive. Pois é. E um dos ídolos aí do, do grupo, né? Atual. Cara. Torço muito para que ele consiga esse título aí. É um grande amigo. Mas, assim, é, escolher é bem complicado, mas eu acho que eu tinha vaga. Não, eu tenho certeza que você tinha vaga. E aí teve até um comentário aqui de Kimetsu no Goiaba. Pois é, tem alguém que gosta de anime aqui. O que isso? é isso? Se for falar de nível técnico, ele seria o melhor jogador da Série B e titular, obviamente. <laughs> Sim. É, disputaria com o Wagner Leonardo, né? Inclusive, ele mandou aqui um Davi Pai, cadê você? Que loucura é essa? Que eu não entendi nada sobre isso aqui. Eu não sei se é resenha interna, não sei o que é. Posso fazer uma pergunta ao Will aqui? Duas. O que é que você me chama? O que, é que você me fala de Wanna? Ah, pelo amor de Deus, eu vou falar mal do ah, jogador você que sou? O Helder <laughs> o atacante? Ele mesmo. Só tenho coisas boas para falar de Helder. Não posso falar... Ele jogou muita bola no Ajacuipense, e por isso que foi contratado, né? Não vem sendo titular, mas é um jogador que poderia ser mais, melhor aproveitado. Porque eu conheço ele, né? Não sei como tá sendo o desempenho dele, mas... Ela detesta ele, vou dizer logo. É por isso que ela perguntou. Ah, é? É. Não faço, não. Mas eu a do não faça isso, olha só que. Ó, isso, não, galera, só visão é. não, ele é um atacante que poderia ser melhor aproveitado. Mas é, Léo Condé é que sabe, né? O que acontece lá no dia a dia. Mas eu gosto muito dele, gosto muito dele. Me ajudou muito. Mais gente falando aqui, ó, ao Senhor Oliveira, cadê você, Paulinho? Você mora no coração da galera rubro-negra? Se vá Fiva, Paulo e Edoro Muito obrigado. E aí é, ele solta um comentário aqui. Fábio Motta maior presidente do Vitória de todos os tempos. Eu acho que vale enquete, né? Calma, deixa eu acho que, que vale enquete. Deixa Vamos terminar o um campeonato, levantar a taça e <laughs> fazer existem, enquete. Ex existem coisas que a gente não vai debater agora. Exato. <laughs> tem tem tempo para isso, né? Uhum. Cadê? Aqui, Fábio Nascimento. Boa noite, Paulo e rapaziada do arena. Queria saber de Paulo o que ele acha do Vitória usufruir nas divisões de base, da experiência dos grandes ídolos que vieram da base na formação de novos atletas. Não, repete aí, por favor. por favor, é, Qual a sua opinião hum. sobre o Vitória usufruir nas divisões de base, da experiência dos grandes ídolos que vieram da base? Que é o seu caso, basicamente, né? Olha, é, como eu falei antes aqui, eu sempre tive esse desejo de, de fazer esse trabalho no Vitória. Não tive tempo, né, para isso. Mas foi, muita, foi uma experiência muito boa. Tem outros ex-jogadores qualificados para isso que gostam, né? Porque não adianta ser só ex-jogador. Mas o ex-jogador, ele, ele, na minha opinião, ele sai na frente né? pela experiência, e quando ele quer estudar, quando ele quer desenvolver, com certeza ele vai ter uma visão melhor e diferente, principalmente para a base. Porque eu acho que é principalmente hoje, né? Que o futebol está ficando tão caro na contratação de atletas. Eu acho que formar hoje é um caminho, né? E eu estava realmente é, muito feliz de estar ali, de poder tentar fazer isso, mas não tive tempo. Mas é muito importante, os ex-atletas ou ex-atletas que passaram pelo clube tivessem essa oportunidade também. E antes de eu passar para você, Italo, mais uma pergunta. Se vá FIFA, o é, Paulo Zidoro jogou fora do Brasil. Conta um pouquinho dessa experiência. primeira experiência foi no Japão. Eu fui jogar no Kawasaki Frontari. Já jogaram lá Juninho, é, Leandro Damião. Quando eu fui para lá, o time tinha apenas três anos de existência. E uma estrutura gigantesca, né? Da, do patrocínio da Kawasaki, né? E foi assim: meu melhor contrato que eu tive na minha carreira, né? Eles tinham na época é, uma parceria com o Grêmio, o Grêmio naquela época estava no auge, né? E eles é, ficaram com. jogavam com a camisa do Grêmio. Sim. Negócio interessante porque às vezes quando eu posto fotos o pessoal acha que eu joguei no Grêmio <laughs> é. e aí no meu WhatsApp até tá com a foto agora e ele tinha acho que cinco anos de contrato com a marca do Grêmio da camisa né e mas foi uma passagem muito boa pena que eu não fiquei mais tempo porque eu queria muito continuar mas tive a contusão do pubis né eu falei aqui e só deu para ficar um ano e eu tive que retornar Cruzeiro. É, e na Turquia? Sim. A minha outra experiência foi na Turquia, depois que eu saí do Fluminense, e passei também mais um ano lá. É, foi totalmente diferente, né? Primeiro, cultura, a maneira que eles tratam o, o ser humano. Lá na Turquia foi mais complicado. <laughs> foi mais complicado. Eu já fui para o interior da, da Turquia. É muito frio, eu peguei menos 15 graus de frio. Realmente não tem como você <laughs> jogar futebol numa geleira dessa. Mas foi uma experiência boa. Eu vi a neve, né? É, a terra tremeu lá também, algumas vezes. Isso foi. Pronto, uma situação engraçada aí. Quase trágica, mas foi engraçada. O prédio que eu morava tinha mais que dois, três atletas, né? Tinha um romeno. E aí a terra tremeu lá, eu não vi nada, Porque eu tava dormindo. E aí chegou na hora do treino, o romeno falou: Alex, que ele chamava de Alex, né? O prédio tremeu, todo mundo saiu do prédio, só ficou você. Imagine imagina aí. Ficou todo mundo na rua gritando, gritando. E eu lá sonhando com a Bahia. Não, não ainda, ainda bem que eu não acordei não senti nada, né? Ia ser uma agonia. Cara, mas no Japão, no Japão que eu não contei, tive essa experiência. Eu tinha alguns dias no hotel. E aí eu senti, né? Que ele tremou, assim, aquela aquele barulho do prédio e aí eu despertei escuro aí eu liguei o, o abajur né? e aí vi aquela movimentação eu pensei que eu tava meio sonhando né eu falei pô tá balançando eu tô cara aí eu percebi que comecei a ouvir uns gritos né no corredor do hotel eu falei caramba bicho tá balançando e aí se eu ouvia assim o prédio Naquele barulho, né? Eu falei: "Cara, não vai cair tudo aqui, vai desabar". E aí acabou uma gritaria lá no prédio, aquela movimentação. Só que era de madrugada ainda, eu fiquei em pânico, né? Eu não consegui nem sair da cama. <laughs> Você imagina? Eu falei: "Caramba, bicho". Aí eu falei: "Amanhã vamos vou embora". Eu falei: "Vou embora". Aí cheguei não dormi mais, né? Não consegui dormir. Doido pra chegar logo para clarear e tal. Aí fui pro clube aí, conversando com o intérprete, eu falei: olha, preste bem atenção que eu vou falar para você. Você vai lá falar com os, com os dirigentes, sei lá quem, pegue minha passagem de volta, porque aqui eu não fico mais. Ele começou a rir da minha cara. Eu falei, rapaz, você tá rindo de quê? <laughs> eu tava acostumado. Começou a pegar. <laughs> Ele, calma, rapaz, calma que é, é normal. Eu digo, não, não é normal. Isso não é normal. A terra tremer não é normal, né? Não, rapaz, vai tremer um pouquinho, mas não acontece nada. Eu digo, não, pá. aí você vai acostumando, cara. Eu acho que quase todos os dias treme. Só que esse dia foi, foi escala quatro, né? Que eles falam, né? Foi, foi bem forte. forte. Foi forte. Foi, uma viola, pois é. foi a mais forte que teve foi meu cartão de visita. <laughs> Chega lá já deixar, já deixa esperto, ó. É. E aí quando depois eu fui pro apartamento e tal, aí quando tremia aí eu e eu escutar música e para embaixo da mesa, <laughs> e aí você começa a brincar porque eu não tem o que fazer. É, tá vida mesmo. de jogador. Futebol. É, mas, pois é. Antes de te passar a palavra aí, só a dizer que tem muita gente aqui mandando mensagem de apoio à Vanessa. Muito justo. Que... Justiça. Muito justíssimo. Vamos lá? É, antes de... de... Posso falar? Claro. <laughs> Não, é, hoje eu estive na, na na Band, né? E quando eu cheguei, tava na rua e Perambulando até chegar a hora aqui de, de vir pro. E aí no meu Instagram, um rapaz, eu não, não sei o nome dele, e aí ele falou uma situação lá, eu falei, rapaz, você não. Acho que você não entendeu, né? Aí eu queria fazer uma pergunta aqui, porque tem a torcida do Vitória, não sei se isso é polêmico ou não, mas eu vou ver. O termômetro, o termômetro né? é melhor é. que já <laughs> Eu não sei se é polêmica não, pra mim não é polêmica não Porque ele falou o seguinte assim No Instagram Ele disse, rapaz, como é que você fala Tanta bobagem, não sei o que, né Eu não entendi Eu falei, rapaz O que é que eu falei, me diga aí, aí Ele disse, não, você foi falar Não sei o que, não sei o que Não disse nada, né Mas botou lá um negócio, uma uva Uva Aí eu falei, eu falei rapaz, não acredito porque eu falei o seguinte, eu sempre falo aí no, nos programas, os meus amigos, né? que o Vitória agora vai ser campeão brasileiro, se Deus quiser, aí eu falo né? de descontração e tal, eu digo assim ó, o Vitória vai ser campeão brasileiro e eu vou reivindicar o meu título do campeão da uva, né? Porque o Atlético Mineiro é, Foi lá jogar com o time de navio, de não Sim, sei o que. Requisitou? Né? Requisitou, eu falei, vou requisitar também. O Vopeta até já falou isso também na, na, na Jovem Pan, né? Aí o cara se ofendeu. Eu falei, rapaz, eu fui descontrair ali, você tá me xingando, falou um monte de tá coisa. Tá estressado isso. Não, ele falou que era pelo respeitar a instituição, não sei o que. Eu falei, rapaz, é mesmo. Eu queria perguntar pra torcida se isso. Degrinho, é, o clube, alguma coisa parecida, porque pra nós atletas nem um pouco, viu? Porque é a título. A gente ganhou de grandes clubes. Mas fazer o quê né? Me digam, por favor. Eu acho que isso aí cai na, na mesma situação. A gente chegou a discutir isso, não lembro se falou com o Rodrigo, não, não lembro quem foi o jogador. É, a gente chegou a falar isso é, porque às vezes a gente cai numa pilha da torcida do, do pois Bahia. É. Desmerecendo os nossos feitos. Um então, título, é, Os nossos vice-campeonatos, é, é, 93, 2010, 2006, a gente cai numa pilha dizendo, não, aquilo ali <laughs> foi ruim pro clube e tal, não sei o que. Acho que a, tá essa louco, questão do planeio é exatamente a mesma coisa. Só quem tava lá vivendo, quem tava lá jogando... Ó, eu costumo dizer o seguinte, e isso vai começar a acontecer já agora esse ano, que o Vitória vai ser campeão, se Deus quiser. O dia que o Vitória... Com... Uh, quando o Vitória começar a conquistar os títulos nacionais, se o Bahia não estivesse com o City, principalmente, né? O Bahia vai ficar lá atrás. Vai ficar lá atrás. Primeiro, o Vitória está muito bem localizado hoje, né? Tem uma estrutura gigante, velho. A estrutura do Vitória é gigante, não deve mais nada para ninguém. E esses são os títulos, cara. Tem uma torcida gigante maravilhosa. Cai na pilha porque quer. Porque chegar na final de brasileiro, cara, pra mim, pra os jogadores, foi um título, cara. Porque a gente mudou nossas vidas, né? Uhum. Mudou nossas vidas. A gente queria muito ser campeão. Mas infelizmente a gente pegou o Palmeiras, né? E aí fica que eu fui jogar lá e vi que era muito difícil mesmo. Ganhar deles, né? E, e não foi feio, né? Foi uhum. jogo duro. Jogo duro. Jogo duro, jogo velho. Duro, velho. Precisaram surrupiar <laughs> um pênalti. Pois é, pênalti é ou... pois é. É. Palmeiras, o investimento do Palmeiras era muito grande naquela época, né? Agora, agora Paulo, você naquele mesmo em 93, você disputou a Copa São Paulo de Futebol Júnior, né? Inclusive Caramba. foi, um, um dos do destaques, bem lembrado. Aí ontem tava lendo, tava vendo a, as matérias para produzir a pauta daqui, e aí eu vi uma matéria da Globo na época falando que você era, era um dos destaques e destacando que o Vitória tinha perdido a estreia pro Palmeiras porque tinha feito uma viagem de 36 horas de ônibus. 36 horas de Hoje ônibus? Hoje eu imaginava como é que era a situação <laughs> da Vitória naquela época. Cara, tô, que, que loucura, cara, que loucura. Eu tô, tô rindo aqui porque eu lembro de Dida, né? Quando eu lembro dessa viagem, porque Dida estava no ônibus, né? E Dida dormia lá no fundo, cara. Uxi, porque pare... não tinha como, assim. A poltrona, cara, era uma coisa assim, não tinha naquela época, não tinha, era reclinável, tinha não. tinha nada, cara, não tinha nada e a gente foi assim na, na felicidade, né, para <laughs> desfrutar um campeonato brasileiro, né? Sim. Que até São Paulo era um campeonato brasileiro. Mas foi muito bom, cara, muito bom porque foi a primeira experiência nossa é fora, né? E pegando grandes clubes. E o nosso time foi muito bem, muito bem. A gente saiu na semifinal pro, pro São Paulo e ganhamos o o Bavica. Né? A gente perdia bastante pro Bahia aqui e ganhamos onde eles achavam que iriam ganhar novamente. Né? E eu fiz o gol da Vitória. Sofri o pênalti, botei embaixo do braço. Eu falei, ou eu me ferro agora, ou eu vou pra glória. <laughs> e fui pra glória, cara. Foi assim. É, foi o jogo mais importante da minha vida foi aquele Bavi. Porque Mota tinha saído do Bahia Sim. pro Vitória, pressionado. Eu acho que Mota nem dormiu <laughs> naquela época lá. Porque se ele perde o Bahia ali. Eu acho que o trabalho não seria o mesmo. Foi uma pressão muito grande, cara. E assim. Quando ganhamos o jogo. Eu vi Renato Lavigne chorando. Lá no, no campo, cara. Foi um negócio assim. Foi uma vitória extraordinária. Paulo Carneiro ligando lá. Eu ainda no campo. Foi uma vitória assim. Um divisor de águas, principalmente para a divisão de base. E felizmente no mesmo ano a gente chegou na final do brasileiro né? com aqueles mesmos atletas ali, alguns que estavam jogando. É, a experiência de ter jogado a Copa São Paulo naquele, naquele ano, nível alto. por exemplo, o artilheiro daquela competição Altíssimo. foi Jardel, que anos depois Olha foi. Só. Centroavante do Grêmio, jogo do Porto, enfim. Não, tinham grandes jogadores cara, nos, nos clubes. A, aquela experiência daquela Copa São Paulo ajudou você na, a jogar o Campeonato Brasileiro depois, ter passado por aquela situação? Com certeza. Com certeza. Tudo é uma construção, né? Aquele campeonato ali, eu já tinha disputado uma Copa Londrina, mas não, nem compara. E nem a taça BH nem compara com a taça São Paulo porque é uma outra atmosfera né tinha imprensa tinha a Globo lá tinha muita torcida a gente jogar no estádio do Palmeiras né logo de cara e foi bem diferente e a gente ficou em terceiro lugar né é, pensavam que a gente ia voltar logo na primeira fase né? e a gente ganhou de Atlético Mineiro Paraná a gente só perdeu do Palmeiras mesmo naquele, naquela oportunidade. Mas é, foi muito importante para a sequência da carreira e, e daquele time. E aí, e e aí Vamos nos comentários, mas antes dos comentários, eu quero lembrar uma situação que não tem a ver com vitória, mas. Qual é? Você deu passagem para outros clubes nordestinos. Bahia, Fortaleza. Bahia, Fortaleza, América de Natal. Mas é desse que eu quero falar. América <laughs> de Natal, esse ano, voltou para a Série D, né? Ficou um tempão fora. Coisa absurda. Três né, divisões, conseguiu ser campeão ano passado. Fiquei muito triste. Pois é. Mas eu quero lembrar que a última a última Série A que eles disputaram, um, um dos que foi responsável por colocar lá foi você, né? <laughs> Conta um Olha, pouquinho como é que foi essa história aí, porque muita gente nem sabia que o América do Natal jogou <laughs> série A nesse século. <laughs> muita gente nem sabia que o América existia, cara. Infelizmente, é. né, um time é, com a torcida gigante também, né, muito apaixonada. É, quando eu fui para lá, eu tive proposta de alguns clubes. Eu tava jogando no Juventus Pão de Açúcar, tava muito bem lá, estrutura muito boa, mas não tinha Campeonato Brasileiro para jogar, só tinha a Copa Paulista, né? Aí eu falei para eles: "Pô, sinto muito, tava muito bem lá, é, bem bem acomodado". Mas eu falei: "Não, eu preciso voltar para disputar o Campeonato Brasileiro". E eles me deram todas as condições. E chegando lá, eu via que o... a imprensa em si do futebol não não divulgava o América. O América, né? ABC. É meio que parecia que não existia. Assim. Chegava domingo, né? Você tinha os, os gols do Fantástico, aquela coisa, não passava nada. Eu falei, caramba, bicho. Eu no Juventus tava aparecendo mais do que aqui, né? Eu falei, caramba, bicho, mas Deus sabe o que faz, né? E aí começou o brasileiro. O Souza, aquele meia que jogou no Corinthians, São Paulo. me canhoto. É, a gente jogou na seleção junto. Ele chegou, acho que depois de umas duas, três partidas. Aí me ajudou muito, né, cara? E aí o time embalou, começou a ganhar, a ganhar e ganhar de todo mundo. E aí a gente chegou ali próximo, né? É que às vezes a torcida fica apreensiva, como tá a torcida do Vitória, né? Tá bem próximo do objetivo, mas fica aquela será, será, né? Não tem que acreditar. E aí aconteceu uma situação engraçada. Porque a gente foi pegar o Santo André, a gente precisava do empate dentro de casa para subir. E o time tomou 2x0. Com, com o estádio lotado, né? o time não jogou nada. Só que durante a semana ficou aquele oba-oba no clube festa, não sei o quê e a gente chama a atenção, cara, futebol não é assim. O futebol é jogado, né? O pessoal, não, pô, mas vocês vai... estão jogando muito, não vai. Como é que não vai empatar com o Santander? Cara, os caras atropelaram a gente. Dois a... Az... 0 Hernani, Hernani... É... Profeta. o Profeta jogava, né? Ele fez um gol, jogou muito. Ele jogava de atacante. E aí foi um desespero dos dirigentes, cara, porque a gente ia pegar o Atlético Mineiro lá. E o Atlético Mineiro já tinha subido, né? Ia fazer festa com 80 mil pessoas, cara, foi um desespero. Eu lembro que, <laughs> eu lembro que o presidente, meu amigo hoje Alex Padang, que é dono do Cavaleiro do Forró, ele era o presidente na época. Ele falou, meu Deus, cara, eu vou sair da cidade. <risos> ele <risos> chamou alguns jogadores, né, para reunião logo depois do, do jogo, né. E falou, cara, eu vou ter que sair da cidade porque é, não acreditava, né. Eu comecei a rir. Eu falei, calma, rapaz. Falei, calma. Ele, calma, como? Como é que a gente vai? A gente precisava empatar, né? Eu falei, cara, o nosso time não tá jogando bem? Ali foi um acaso que acontece. Só que a gente vai ganhar lá. Aí os caras do maior desespero, aí fizeram um monte de coisa, prometeram um monte de coisa. Eu falei, calma, rapaz. vai seguir a mesma coisa. Vamos fazer a mesma coisa que a gente tava fazendo. Nosso time é bom. Beleza. E aí, fomos pro jogo, cara. Foi assim, uma das maiores felicidades que eu tive no futebol, foi esse dia aí, esse jogo. Porque quando a gente chegou, aquela multidão de torcedores do Atlético Mineiro, né? Deu 80 mil pessoas. Você imagina. Aí eu olhava pra cara dos dirigentes, cara, os caras, <laughs> sabe? Eu acho que não queria nem estar tá ali. <laughs> foi muito engraçado, né? E aí começa o jogo. 1x0 Atlético. 2x0 Atlético Mineiro. Ixi, maria. E aí fomos pro, pro vestiário, né? Time, vamos manter a câmera. O time da gente tava jogando bem. Aí o seguinte, como o, o, o Atlético já, já tinha subido, tinha alguns jogadores que se conheciam, né? E aí, um falando com o outro lá, pô, velho, vocês já são campeões, só empatar, né? Tem essas conversas lá, né? Não é porque vocês não vão perder nem nada. Aí os caras falavam assim, olha para aí. Tipo, pra torcida, não posso fazer nada. Cara, e eu ouvi, né? Não foi eu que falei, não. Eu falei, beleza. Aí começamos a apertar, né? Aí 2x1, 2x2. Um. Dois dois. Aí quando a gente já tava pra virar, os caras pediram pra gente parar. Eu falei, parar <laughs> um. Eu falei, parar um caramba, vamos virar o jogo. E aí era bola na trave, não sei o quê, aí acabou 2x2. Dois Cara, foi uma festa, assim. O, a, os dirigentes choravam como meninos, sabe? Porque foi como se fosse ganhar um título da Série A. América na Série A, né? Foi muito bacana, um momento muito especial na minha carreira. Pois é. Eu tô olhando o <laughs> um negócio ali, tá do lado do homem, inclusive. A gente voltar <laughs> pros comentários antes que complique mais um pouco, né? Acho interessante bom, a gente distribuir. Vamos que a gente ainda tem... A a Mbcaps, ainda tem backups E tem Megapad. E tem mega Megapad. Inclusive, se não passar, a gente acertou o placar. A gente... Não é por nada, não. Foi Thiago é, na o Thiago que a medalha Sim, inclusive, a gente tem que entrar em contato com ele, que ele tá devendo umas é coisinhas, tá. né? E essa semana, quem vai fazer quem vai fazer a, a vez vai ser o Paulo Zidoro. Exatamente. Vamos ver <laughs> se, vamos ver se na, fora do campo ele acerta. Como <laughs> ele, <como risos> a, se ele fizer 10% que ele fazia em campo, ele acerta muito. Então, vamos lá. Vamos para os comentários. É, meu tio Paulo Mesquita mandou aqui, boa noite, 93 estava na Fonte Nova, vitória 2, Santos 2 salvo engano nossa, que jogo, hein? mas com certeza, dois gols do homem que jogo, esse foi um dos momentos também especiais, né? porque no campeonato inteiro o meu, meus gols não queria entrar de jeito nenhum batia na trave passava ali, passava aqui bateuzinho, ó e isso já estava me incomodando muito, né? Mas chegou onde precisava mesmo, que eram contra os times grandes. Aí a bola começou a entrar. E entrou dois ali contra o Santos. Né? Foi muito... E gols bonitos, né? Sim. E ela perguntando: quantos anos você se aposentou? Com. Rapaz, eu vou me aposentar pela segunda vez <laughs> do, do, dos jogos aí que me chamam para fazer. Sim. Eu aposentei com 38. Anos. Dá de, boa, dá de boa 38 anos dava para ir mais mas eu preservei o joelho foi bem ah, mais uma pergunta se sua opinião se o futebol evoluiu com o nível técnico principalmente do Vitória não do futebol em si o nível técnico não não acho que evoluiu evoluiu a parte tática mas a parte técnica Ainda precisa evoluir, na minha opinião. Tem grandes jogadores, né? Mas também o nível técnico baixou um pouco. Isso não é só no, no futebol brasileiro, não. É mundial, na minha opinião. Ô Ítalo, é então, uma pessoa que você conhece aqui, viu? Quando você tá aí se batendo, um tal de Ezaú Costa. Gente boa, Gente da, melhor boa qualidade. da melhor qualidade. Grande Ezaú. Ele tá perguntando aqui. Ele tá pedindo, na verdade, né? É, pra falar um pouco sua amizade com Alex Alves e sobre os bastidores daquela final de 93. Cara, agora, agora você me pegou. É porque, por falar, falar de Alex, cara, assim, eu conheci Alex quando eu fui pro Vitória. Alex tinha 15 anos, eu 16. Dois meninos. Dois meninos, menino meu, e a gente ficou adulto. Menino também, né? Porque a amizade foi imediata. Né, na época a gente se conectou assim de uma forma incrível e a amizade foi foi esplêndida assim cara foi foram momentos maravilhosos que eu tive com ele um cara genial dentro e fora de campo e quem quem conviveu com a gente sabe como a gente vivia e infelizmente né uma doença que infelizmente pode ser Vai? obrigado o homem tá sem tá, fome mesmo, é só fome de bom. Não, eu comi, comi muito aí, besteira é. durante o dia. E infelizmente nos deixou cedo, né? Ele já tinha parado de jogar em função do, do problema que ele teve, mas foi uma perca assim que eu sinto até hoje, porque foi meu melhor amigo. Foi era como um irmão mesmo. E está com Deus agora, né? Sinto muita falta dele. Muita falta mesmo. Todos os dias eu lembro dele. É, penso assim que ele vai aparecer ou que vai conversar comigo. Eu converso com ele porque era o cara que me entendia. Eu entendia ele. Mas foi uma pena porque a gente tinha muitos planos ainda. Ele tinha plano de ser empresário internacional porque ele, ele tinha essa ligação na Alemanha, né? Falava inglês. Eu falei, porra, Alex, você diferenciado diferenciado falar, pô cara, você disse que não estudou, não sei o que você já sabe inglês, não sei o que, alemão eu até hoje tô penando para fazer para falar inglês, não consigo <laughs> mas assim é uma perca que não tem como suprir, sabe você perder um, um cara que é um irmão branco que <laughs> que eu perdi é e CM perguntando aqui, o time de 93 é inesquecível. Paulo Isidoro e Alex Alves eram meus ídolos dessa época. ele pergunta: por onde anda Piquete? <laughs> Piquete mora no Rio de Janeiro, né? É, já trabalhou como treinador, auxiliar. E ele vive no Rio de Janeiro. Inclusive, é, agora, dia 2 de dezembro, ou 3 de dezembro, se eu não me engano, vai ter um, um encontro dos ex-atletas. Acho que é o terceiro encontro que está tendo. No Barradão. E, de, e o Piquete é, estará presente também. Pampeta, Claudinho. Olha a oportunidade aí, ó. Claudinho, ah. que o nosso parceiraço Josaria é fanático por ele. Dourado, Aguinaldo, Borges. Muita gente boa. Vamos lá, vamos vai estar tá presente. Pois é. Posso? Pode. <laughs> é. Quanto eu aprecio, hoje aqui. Meu pai que tá lá, lá escutando. Reginaldo mandou perguntar a você qual foi o segundo mais importante da carreira. Rapaz, tá tá tudo, menor, não, não, é, por incrível que pareça foi o do Bavi que eu acabei 3. de falar de da TAC São Paulo, porque aquele gol ali foi uma transição de muita coisa assim que estava acontecendo pra mim, né? Da eu não era o titular eu não, o, quando eu fui pra Ta São Paulo eu não era o titular. Né? Que eu estava vindo de contusão. Quem estava a titular era Renato Nascimento, que era um grande jogador também. E durante a competição eu ganhei a posição e acabei me destacando bastante. Fui para a seleção da taça lá. E esse gol aí realmente foi muito importante. Cara. É, Pelé fez o gol mil importante. Romário. Diz que fez mil também. E Túlio fez mil e um. Eu não cheguei a mil não, mas a importância foi a mesma. Ah, Esse, é. Nesse gol aí. Foi de pênalti, mas foi muito importante. É, pescar sardinha sempre é importante. <laughs> Deixa eu aproveitar, Casco, aí, tá né? Deixar o homem descansar, tomar uma coquinha dele ali. Sim. Vamos lembrar aqui, né? Falar da Oxa Sainteria. Inclusive, Pá. já foi e já, já foi, já acabou a barca. Já acabou a barca. Acabou a barca. Parceira do canal também, ó. Foi rápido, né? É, mas coisa boa, coisa Sim, boa é assim Coisa boa é rápida. Coisa boa é rápida. por isso que a gente tem que aproveitar essa série B. Então, ó, você que tá querendo pedir seu, começo a sair hoje. Poxa, aceitaria. 200ml, 9,99. Lembrando que hoje é grátis o quê, Ítalo? Leite em pó, tchau. Leite em pó. <laughs> é porque era quarta-feira antes, a gente sabia de quarto, de terça se ele lembra ou não. Eu falo, eu falo, justamente, tá vendo? Você quer o <laughs> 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 que? Fica à vontade. <laughs> Aí, ó. Receba. mas o CT teria parceira do Arena. Já tem. Tá, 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 tá desde, com a gente. Desde o segundo programa. Primeiro foi a Flash. Depois veio o Oxe. Também de, de Jorge Silveira. Outro parceiraço do nosso programa. O melhor sair de Salvador, sem dúvida alguma. Todo mundo aprova. Então, peçam a Oxi e peçam também a Flash. Vou pois mandar é. meu endereço também. Hein? Vamos, <laughs> organizar, Jorge Silveira. Jorge Silveira. Vamos organizar isso Tem aí. Tem que mandar pro homem, viu? Tem dois filhos. Pois <risos> é. <risos> e esposa. É, Everton comentando <laughs> essa história aí da, que Paulo mandou do, da Copa da Uva. Ele falando da ah, torcida é do Jair, que ele sempre tentou desmerecer o Vitória, e é, ah, é, é isso aí. É, cara. Impressionante. Pois é. Bicampeão vai ser, viu? Me aguarde. É. Aí, vai lá. Agora, Paulo, você puxando o assunto de, de, de Alex, você foi junto com ele pro Palmeiras. Como é que foi a saída do Palmeiras? Na época você não, não tinha empresário, não? Rapaz, não tinha empresário, cara. Eu vejo hoje jogador de 10, 11 anos com empresário. Eu fico me, me imaginando, eu com essa idade, com empresário. <laughs> Ia falar o quê? <laughs> Mas é necessário. É, nós tivemos uma trajetória assim, muito parecida, né? Até o, até o Cruzeiro. Porque ele foi pro Palmeiras e eu fui também. Eu fui pro Inter, ele não foi pro Inter, mas foi pro Juventude. Né? Pela Parmalat, que tinha a parceria. Aí ele vai pro Cruzeiro, eu vou pro Cruzeiro também. Eu fui convocado pra seleção, ele também foi convocado. Foi uma trajetória assim, incrível, cara. E... A gente se deu muito bem. Logo quando fomos pro Palmeiras, moramos juntos por um período, né? Eu falei, pô, Alex, a gente. ninguém é casado aqui, né? Eu vou Ficar sozinho, né? Pô, a gente já se conhece. Só não vamos ficar juntos, né? pô? Por favor. Mas foi muito importante, né? A gente tinha essa amizade muito grande. E isso facilitou muito, né? Você chegar em São Paulo naquela metrópole louca, tão novo, eu com 19, ele com 18, imagina. Mas foi uma uma trajetória muito boa no Palmeiras e nos outros clubes também que a gente foi amadurecendo juntos, né? Foi amadurecendo juntos e eu queria muito hoje a gente pensando depois que as coisas passam, né? A gente fica imaginando, poxa, eu tinha que ter uma Maturidade maior, né? Para lidar com certas situações. Porque, mesmo sem a maturidade que a gente não tinha, aconteceu muita coisa boa, né? Uhum. Mas a gente diz: Pô, eu poderia fazer um pouco mais, um pouco melhor, mas a maturidade só chega com o tempo, né? E uns, uns amadurecem mais mais uhum. rápido, outros não. Outros não amadurecem é a vida é que Por isso que eu gosto de ser uma bestalhada. <laughs> Luiz Cláudio mandando aqui. Joguei contra Paulo na base do Galícia, no campo de cima do Barradão. E Caramba. tomamos 6 a 0 não. Mas o Vitória era um Timaço, era do time juvenil. Dida, Rodrigo, Vampeta, Alex Alves. Caramba, ele não esqueceu. É, né? Eu tomou 6. Tomando 6, mas contra tanto craque assim. Olha Caramba. a galera, olha a carreira dessa galera aí. Ninguém teve carreira meia-boca. Não, era. Era, era um avalanche mesmo, quando chegava ali no Barradão, a gente. Tinha entrosamento e o time era muito rápido e habilidoso, né? Agora, agora, Paulo. É, semana passada a gente teve aqui o Thiago Noronha, e aí, depois do programa que eu estava comentando, inclusive, com o Thiago, é, a minha percepção que eu fiquei foi que a torcida não conhecia a base. A base quanto a instituição. Porque é, o que eles cobravam não era algo feito agora. Por quê? A época que eles tinham na cabeça era a sua época. A transição era muito mais rápida. O menino podia ser lançado com 17 anos. Hoje, para você lançar um atleta, você demora, sei lá, 5, 6 anos na base. Então o cara já quer o um, um resultado imediato. Você, como treinador da base, você percebeu essa pressão de lançar logo o um atleta? Olha, é muito diferente. Primeiro que, pelas condições que o Vitória tinha naquela época, eu acho que se tivesse alguém que Imaginasse do que pudesse acontecer é mentiroso, entendeu? Por mais visionário que fosse, né? Mas, pô, você ter ali num grupo onde o Vitória não tinha aquelas condições para se ter três campeões mundiais, né? Que é Nagata, Vampeta e Dida, e campeões brasileiros, né? Eu, Rodrigo, Alex, e dentre outros, Fábio Costa, né? Que vem na sequência. Não, ninguém imaginou um negócio desse. A gente ia treinando no. no Perônio, que ali ia sair. ia ser é, finalista de campeonato brasileiro, que ia pra Copa do Mundo, não, não existe. assim Eu acho que Deus reuniu uma galera naquele momento. Jogadores bons, mas responsáveis também, que isso é muito importante, né? E jogadores humildes também, que queriam crescer. Mas é muito diferente. Hoje. É, a visão de alguns dirigentes, até da torcida também, é de que, principalmente no Vitória, por ter essa história de divisão de base, que o atleta vai chegar e vai jogar e vai arrebentar. E não é assim. Porque a gente não tinha experiência, sabe? Mas a gente tinha um equilíbrio emocional. A gente, isso falando hoje, né? A gente não sabia que existia isso. E para o atleta é, entrar em campo para jogar no profissional, não é fácil. Cara. Não é fácil. você pode E hoje tem Campeonato Brasileiro, Unibase, a gente não tinha nada disso. Nosso campeonato brasileiro e único foi até São Paulo. né E você tem que ter um equilíbrio emocional, você tem que ter é, profissionais ali. Para conversar bastante com o um atleta, né? Eu acho que isso falta muito porque às vezes você pega um jogador bom e aí vai para parte tática. Você quer que ele faça isso, faça aquilo, mas ele tem que ter cabeça, cara, porque ele pode ser um craque, ele não vai jogar, ele vai ter problemas, né? A gente vê aí nosso maior jogador brasileiro hoje tendo problemas, né? Hum. <laughs> você imagina. Ser jogando um time do Nordeste e tal, o jogador hoje tem que ser bem preparado e bem acompanhado, né? E bem escolhido, né? Principalmente hoje, você já chega que aconteceu na minha época: já chegava atletas é, contratados, mas sem qualidade, e você não podia fazer nada, né? É tipo imposição. Não, mas deixa aí, deixa aí, deixa aí. <laughs> e eu, eu assim como profissional, não gosto de, de deixar o atleta. Eu falo a verdade. Ó, você vai ter que melhorar muito. A gente vai trabalhar você, mas você não tem condição agora de ser titular. E pô, para você vestir a camisa do Vitória, tem que ter esse critério, entendeu? Já desde cedo. Não é chegar lá e porque. O que acontece em vários clubes, e no Vitória acontecia também. Você contrata um jogador para divisão para Sub-23 ou profissional, aí o empresário manda um outro cara junto. Tipo no agregado, né? Senão não faz negócio. Aí o que acontece? Vem um monte de jogador. Meia boca. Exatamente. Com contrato de dois, três anos. Imagina, cara. Aí você tem que ficar ali e tal, mas aí você não forma. Entendeu? Ou você forma para outro clube. <laughs> entendeu? É bem complicado, bem complexo, entendeu? Bem complexo. E, e, ao mesmo tempo, você tem que dar resultado de esportivo, uhum. né? Aí é complicado, muito complicado. Mas esse é o trabalho da base, hoje em dia. Pois é. é Renilton, lembrando que foram quatro gols contra o Santos naquele campeonato de 93. Teve Verdade. De São Paulo foram mais dois. Verdade. O homem gostava de um peixe, viu? <laughs> e aí, uma pergunta aqui. É, como foi ter dois filhos num período de atleta profissional se isso atrapalhou, ou é outra coisa é... ou duas coisas ou você resolve seguir com a família ou jogar bola, né? Mas assim você tem que ter uma parceria, né? No caso minha esposa muito grande, né? O um entendimento porque não é fácil não. Você tá ali chega exausto. E aí o menino começa a chorar e não deixa você de dormir, hum. mas faz parte, né? Faz parte do ser humano e para o jogador não é diferente não. E aí depender, né? Das condições do atleta ou seu estilo de vida, você vai criar ali uma rede de apoio, né? Para amenizar o seu dia a dia. É. E aí Exal falando, Alex eu andava muito com meu pai. Na época meu pai era taxista, Alex era cliente fiel dele. Eduardo <laughs> tinha um prêmio. Olha, Olha só, Alex tinha esse, tinha esse negócio mesmo. Alex é assim, ele gostava de gente de confiança, né? Ele um, não tinha amizade com muita gente, não. Era um cara muito é, tempestivo, né? Vamos dizer assim. Pávio curto. <laughs> e às vezes era mal entendido. Mas é um cara espetacular. Pois é. Tem gente assistindo o jogo do Brasil, no mundo para acompanhar a gente. Ó. Coisa muito boa. bom. Coisa <laughs> muito é. bom. Com e certeza, a... aqui tá melhor. Com certeza. Juliano, por onde anda só pra eu fechar aqui as perguntas? Rapaz, Juliano, é, temos um grupo. Sim. É, primeiro era 93, aí agregaram 92 também. <laughs> Inclusive, Dourado, que é um cara muito engraçado, tá no grupo também e vai estar presente. No nosso terceiro encontro, agora em dezembro. Juliano tá em Espírito Santo. É, já trabalhou como treinador em alguns clubes lá. E no momento eu não sei o que ele tá fazendo. <risos> <risos> Bom, tá respondido aí. <laughs> Bom, vamos de novo com a redação, Italo. Vamos. É, Paulo, como é que tá a sua carreira de treinador? Esse ano, principalmente, está estagnada mas pelo, pelo seguinte vou, vou explicar é, eu tive reformando a minha, minha casa e ela demorou dois anos né e foi muito estresse. <laughs> <laughs> e aí teve o convite do Galícia no início do ano e foi bem no, no término da casa e não demorou, só demorei um mês lá no Galícia não consegui não, não dei sequência né e aí eu resolvi ficar em casa para curtir minha casa se aparecer algum convite eu irei que estamos chegando no final do ano mas estou aproveitando para estudar né curtir realmente a família viajando mas ano que vem aí eu pretendo já iniciar algum trabalho muito bom muito bom vamos lá esse travou aqui vai lá mais um aí então. Mais uma? Mais uma. É, vamos falar do time atual, né? Vamos. <laughs> o time já tá na boca de ser campeão. Como é que você avalia esse elenco atual? Será que que dá para sonhar realmente com, com o título? Faça uma avaliação. Olha, no início do, do, do Campeonato Brasileiro, acho que um pouco antes... Com aquela turbulência que o clube estava, né? aquelas incertezas todas, ninguém também acreditava né? que o clube pudesse estar nessa condição que está agora. Né? Algumas contratações é, questionadas, inclusive do meu amigo Oswaldo. Eu lembro que no início é, a torcida, a imprensa, ficou chamando meio de velho, não sei o quê, né? Às vezes, isso o torcedor pode criticar, é papel do torcedor mesmo. O torcedor quer que chegue ali no campo e. Até hoje, hoje eu vou fazer 50 anos no final do mês 5.0. Quando eu vou fazer alguns jogos aí de, de amigo, de amador, o cara quer que você entre e resolva. Imagine. E com um atleta é isso, imagine. Eu tenho 10 anos que não jogo mais. Mas se você pisa em campo, o cara acha que você vai fazer chover. E é assim com o atleta. A partir do momento que o atleta entrou no gramado, meu amigo, ele vai ser cobrado 100%. O cara não quer saber se ele tá gripado, se ele tá fora de forma, entendeu? É desse jeito. E quando o Oswaldo chegou e começou a ser criticado, eu falei: meu Deus, o pessoal não sabe quem é Oswaldo, porque o Oswaldo é um cara muito profissional. Eu conheço o Oswaldo desde o júnior e do Fortaleza. Você jogou com ele, né, Beto? Joguei. Fomos campeões. Ele começando. E hoje, se você segue ele no, nas redes sociais, isso há muitos anos, na época do Fortaleza. Ele faz trabalho individual. Na, na, nas férias dele, ele tá sempre com o personal na casa dele, trabalhando o tempo todo. É um cara, assim, muito profissional e muito bom jogador. Ele tinha vindo do... CSA, se eu não CSA. me engano, né? Uhum. CSA, acho que tinha caído, alguma Isso, coisa. Caiu. Né? caiu, aí o pessoal fica meio desconfiado, né? Mas assim. É, não tô aqui querendo ensinar o torcedor, porque eu também sou torcedor. E a gente, quando tá no arquibancada, quer ver o melhor, né? Mas tem atletas que precisam ter esse, esse cuidado. Acho que a gente precisa pesquisar às vezes mais quem é o atleta. Porque às vezes é um atleta que se cuida, né? Ele tem, não sei se é 36 anos, é 36. né? E ele tá aí dando, dando respostas, fazendo gols, assistências, é um cara de grupo, entendeu? Isso tudo faz diferença no, no ambiente, né? Não só o jogar bem. Jogar bem é necessário. Mas o dia a dia, cara, até chegar a hora do jogo, acontece muita coisa. E precisa de ter atletas assim, exemplares, né? E que dão. que são referência. É. Dinei veio aqui, né? A gente até já falou isso, a gente vai botar ele na nossa é. escalação ideal do Arena de quem Sim. veio aqui. A gente vai fazer um dia. É, Dinei veio aqui, ele comentou, a gente perguntou do time de 2013, o quinto colocado do Campeonato Brasileiro. Ele comentou que uma das coisas que provavelmente ajudaria aquele time a disputar até o título era a torcida, aqui mesmo. O time tendo um ótimo desempenho, a torcida não chegava como está chegando hoje. É... E na sua época, especialmente em 93, né, que o time bateu na final, era outro estádio, mas ainda assim, dá pra fazer o paralelo. A torcida chegava do jeito que a torcida está chegando nos últimos dois anos? Cara, a torcida do Vitória aquela... naquela ocasião foi fantástica. Eu foi... lembro que a Leões da Fiel ganhou até uma primeira vez. Era né? Leões da Fiel, isso aí. Era fantástico, cara. Você vê a fonte nova lotada, assim, de. De rubro-negro. Sinto saudade disso aí, porque é contagiante. Você entrar em campo e ver aquela atmosfera ali. Na maioria dos jogos, né? E principalmente nas semifinais, contra o Flamengo, contra o Santos, contra o Corinthians, né? Contra o Palmeiras. Foi fantástico. Se do Vitória é, é gigante. E assim, precisa, sabe, acreditar que é gigante mesmo. Entendeu? que não deve a nenhuma torcida e que leva o time à glória a torcida quando a torcida tá em campo cara é o é o décimo segundo jogador mesmo né contagia e empurra para que o desempenho melhore agora Paulo você falou com relação ao América a sua experiência ele chega próximo ao acesso perder em casa e ter que decidir de fora <laughs> qual é a ah. dica que você deixa pro o elenco atual que tá chegando já numa fase de vai ou racha. Cara, é. Lógico que cada, cada grupo é um grupo, né? A gente não sabe o que tá acontecendo. Mas quando se tem jogadores, como eu falei agora, de Osvaldo, experiente, é, o próprio goleiro Lucas Arcanjo, Léo Gamalho. Léo Gamalho, tem mais. O volante, Rodrigo Andrade. Rodrigo Andrade. Quando você tem jogadores assim que já passaram por algum tipo de situação e tem essa experiência, dá o equilíbrio, né? Com certeza esses jogadores estão conversando com quem não passou por essa experiência ainda, eu acho que um Railan, né? dentre outros. O é, Elton Nen, que é um jogador experiente também. Giovanni Augusto. Giovanni Augusto, exatamente. Tem jogadores ali para dar esse equilíbrio. É, ter tranquilidade. Lógico, mas eu sempre falo que o atleta, seja ele novo ou experiente, ele tem que ter personalidade. Eu acho que o que define o nosso grupo de 93, daquela galera da base, era personalidade. A gente não tinha maturidade, era todo mundo menino, a gente sonhava muito, mas não tinha ideia do que iria acontecer. Mas quando entrava em campo, era a gente, não tinha esse negócio de torcida, de imprensa, porque eu sempre entendi assim. Fora de campo, é, a gente não tem como controlar. Uhum. Se a torcida vai xingar, se não vai xingar. Agora, dentro de campo, quem controla sou eu. Eu pensava muito assim: quando a bola chegar em mim, eu vou ter que resolver. E eu acho que deu pra resolver um pouquinho, né? É besteira, mas coisa pouca. É, deixa eu aproveitar. Tá tendo. Yeah. Tá tendo agora na Itália a volta de casos de. Teve casos já de manipulação de resultado e agora jogadores que estão viciados em aposta. E aqui no Brasil teve esse fenômeno nesse ano. E eu sei que na sua época não eram as casas de aposta, mas sempre existiu a aposta esportiva. Sempre existiu. Pois é. Quando você foi jogador, você viu algum caso desse? ou chegou em você alguém tentando e ou viu algum jogador que que tentou manipular resultado alguma coisa assim? Eu soube. Nunca vi. É não maior? soube. A gente sabia que existia, mas é uma, tá um absurdo, né, cara? Tá muito na cara, né? Ah, e, tá e quando se falava dessas apostas no futebol, era nos times do interior, que ninguém sabia, né? Eu falava, cara, se tá chegando. Logo, logo vai chegar aí na C, Série B e Série A. Porque os valores vão. Aumentar. <laughs> vão aumentar, né? E chegou, cara. Impressionante. Agora sim. O atleta de série A, cara, cair numa dessa realmente, de série B, não dá para entender. Porque é, não é defendendo os atletas que fazem isso, que é errado, né? Mas, pô, o cara tá lá no interior, lá, não sei de onde, futebol precário. O cara, às vezes, nem ganha salário. O cara, às vezes, é seduzido, né? Pelo caráter que ele tiver. Agora, o jogador de série A, cara, qual o motivo tem do cara. Se envolver em jogo de, de azar, né? Eu não... Eu, graças a Deus, eu não... Nunca tive esses vícios de... O meu único vício de jogo é futebol. <laughs> vício bom é. esse, esse. Vício maravilhoso. Agora, carta, nunca gostei de carta. Dominó. Esses negócios aí. Sinuca. Eu não gostava disso, não. Né? Mas é. muita gente gosta, né? É. E acaba acabando a carreira. Terminando a carreira por conta de uma bobagem dessa, né? Eu fico imaginando aí o menino que jogou aqui no, no Bahia Vitória, o lateral. Menino. Pois é, cara. O cara, né? A gente torcia assim por ele, eu mesmo, um lateral assim, maravilhoso, né? cara, eu fiquei muito triste, assim, com o soube, que foi verdade mesmo, né? Porque ele mesmo, acho que falou, né? Uhum. Não tinha necessidade nenhuma. Nenhuma. Agora aí, então, tem que lembrar é. que isso aí não, não são as casas, né? Verdade. Isso daí. Tô, tô razão. Isso daí é a galera que tá manipulando o resultado, tem a ver com quem tá ganhando em cima das casas. As casas <laughs> são o meio. É, as casas são o meio, o exatamente. Meio. Agora, Paulo, me conta um pouco sobre aí a sua passagem pela seleção, sua convocação. Rapaz, é... <laughs> foi. Uma das maiores felicidades assim, da minha vida, né? A primeira convocação foi para a seleção de novos. Cara, é, eu cheguei em casa, morava ali no Candial, né? Tinha um senhor, o nome dele era D Seudória, né? Toda vez que eu passava, ele fazia algum comentário de futebol. Isso desde juvenil ele Sim. sempre comentava e tal. Aí, esse dia que eu passei, não estava o dia da convocação, né? Aí, pô, eu falei, cadê seu Dória e tal? Né? Eu sempre conversava com ele, aí fui tomar banho, né? Aí daqui a pouco desce Seu Dória a escada correndo, aí bateu lá na janela, aí minha mãe atendeu, aí ele, seu filho foi convocado! <laughs> eu nunca me esqueci, né? Aí eu fiquei assim, né, olhando, tava longe assim, no fundo. Aí eu falei, o que, seu Dória Você foi convocado, para pra seleção. Eu fiquei assim, né, convocado o quê? <laughs> cara, aí fiquei, né, naquela coisa, aí chegou, começou a chegar parente, foi uma gritaria, uma confusão, cara, uma alegria maravilhosa. Foi uma sensação diferente, sabe? E a outra que eu fui convocado pro Zagalo, né, depois da Copa do Mundo, que tinha a seleção tava aquela renovação, né? Uhum. E aí, eu fui convocado também. Foi outra outra alegria maravilhosa. Mas depois acabou. <laughs> mas é, teve uma outra situação que eu ia ser convocado. Eu tava sendo artilheiro do Campeonato Paulista. E Roberto Carlos chegou para mim e falou: Paulo, você vai ser convocado para. Acho que era um jogo amistoso no Mineirão. Aí eu falei: pô, eu fiquei alegre para caramba. Só que chegou o Carlos Alberto Silva, na época, né? Que Espidosa saiu, ele chegou nessa semana e a gente ia jogar aqui contra o Vitória, Palmeiras e Vitória. E aí ele me botou no banco. Oh, olha, que, não, olha, que, olha, que, olha que que, loucura. Ele me botou no banco e antigamente não se convocava ninguém no banco, né? E Alex jogou no meu lugar. <laughs> Alex tava no banco, jogou no meu lugar e Alex foi convocado. <laughs> no meu lugar. Aí eu falei, pô, como é que eu vou ficar agora? Alegre. Por Alex e puta da vida, por não ter sido eu, né? Mas foi a última vez que foi convocado foi em 94. Contra o Chile, lá no Chile, num, num jogo é. lá. Pois é. Mais um da seleção aqui. Mais um da seleção. Seleção do Leão, né? <laughs> Graças a Deus. Vamos falar no. no Vamos, no parceiro? Vamos. Vamos fazer até um negócio aqui. O que, que você vai fazer com isso aí, rapaz? Eu primeiro vou expandir isso aqui, que a cabeça é grande. <laughs> Ó! Isso não é, esse não, não é só um boné. Pois esse é, é um MBCaps. É diferente. É diferente. Tá tem... aparecendo até gente agora. É, rapaz. Bonito pra Inclusive, o, o homem tá aqui, vamos chamar ele para falar um pouquinho, venha. <laughs> tá feliz da vida ali, né? Oh. <laughs> vem, vem apresentar MB Caps, escolha. O microfone é seu Aqui? Aqui, aqui. Mas aí, Vamos lá, vai primeiro lugar pra... É pro lado de, um de Aí, Lá ele Lá ele Lá ele, <laughs> é... lá ele é é... Já não pode vacilar, né? Não pode Enfim, em primeiro lugar quero manifestar aqui A satisfação inenarrável de estar aqui Presente a esse ídolo, né? Felizmente eu não pude acompanhar, porque na época que ele se destacou era muito jovem, muito jovem. Eu tô ficando velho. É, a lataria não, não ajuda muito, mas eu tenho menos de 30, viu? É, rapaz. Mas ouvi falar muito. Também sou de lá do Candial. Olha Por só, que cara! Por isso que meu pai é um fã seu. Pô, você <laughs> é da área. Ouvi falar muito desse cara, velho. Cresci ouvi falando muito dele. Em segundo lugar, a uma satisfação inenarrável também está aqui com essa parceria aqui com a Arena Rubro Negra. Vocês são um veículo de informação de vitória que leva muito mais credibilidade até do que diversos veículos em mídia tradicional, né? É, lembro que desde 2008, mais ou menos, quando comecei a acompanhar o Vitória, a volta para a Série A, né? E muitas informações, quando eu ia buscar, eu... Acessava lá o site do Arena. <laughs> não. Ah, eu ouvi falar isso na rádio. Ou será que é verdade mesmo? Deixa eu consultar aqui o site do Arena. E agora, enfim, vou apresentar a MB Caps. para quem ainda não conhece. A MB Caps foi um projeto que a gente lançou esse ano justamente para trazer uma linha de bonés que tivesse um material muito bom, fosse confortável e um preço acessível a galera. E por ser fã do Vitória, mais esse time, a gente não podia deixar de prestigiar o clube, né? E criar essa linha colossal e ressaltar também que o desconto tá ativo, né? Os 10% de desconto. E vou até passar por cima de meus outros dois sócios agora, se eles estiverem assistindo, me desculpe, mas isso daqui que tá sendo dito agora não vai voltar atrás. Esse é o cara. Torcedor do Vitória que postar foto no Barradão e marcar lá o arroba da MBcaps vai ganhar 15% de desconto. Que beleza, hein? Então, Bom... se for pro Barradão, se for torcer, useMBcaps. Vou meter uma hashtag na hora da transmissão. <laughs> Menino do Candial, é isso aí, ó. Mas aí, o boné é bom, viu, gente? É bom. Vou até tirar o porquê é do chefe. É. Pra quem pergunta, se, tem muita gente que pergunta, né? Ah, mas eu tenho uma cabeça enorme, que não sei o que, se isso aquilo lá é ele mais uma vez. Então, eu tenho. Eu, eu tenho um o co, um coco avantajado. <laughs> foi a primeira vez que esse boné foi testado assim, em termos de. Largura, diâmetro. É, é. diâmetro. O termo é diâmetro. Diâmetro, diâmetro. Tá vendo? Referência matemática. É. Todo Arena Cast tem. Pô, velho, eu já tava dando aula de pleninho mim sobre isso. Eu falei de área, falei de volume. Tinha que lembrar. Assim como a Arena também. A MB Cap está invicto lá no Barradão. Estreamos lá a partir do jogo contra o Sampaio Corrêa. A gente tem um jogo depois no Barradão. No Horizontino. A gente tá um pouquinho mais antigo. Além disso, eu tava com esse boné branco aí do Paulo. Peguei aquela chuva toda do jogo do Sampaio. Boné intacto. Felizmente não pude trazer que Eu lembro que você mostrou Deus. pra gente. Isso. Muito bom. Eu quero dizer outra coisa. Aquele jogo do Sampaio teve gente fazendo live no, no Instagram do Arena no ah. primeiro dia todo. Oh. Uh, rapaz. Que grande grande que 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 Não foi? sei. <laughs> Não sei, mas só digo uma coisa: o boné da isso é bom, viu, gente? Qualidade. Bom demais. Aí, ó. O homem tá usando pode conf confirmar. Qualidade. Então, tá quer um descontinho? Arena 10. Quer mais um descontinho? poste, Hashtag. Peraí, então. Não <laughs> tá <laughs> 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 Quer mais um pra descontinho? Para quem acompanha a live do Arena, outro dia foi fui iniciar e som. Parabéns. Foi a mesma coisa. Para pois é. É. Pra quem quiser um desconto a mais, faz o quê? Vai no barradão, comemora os gols de vitória, comemora a, a, o acesso à série A e o título Deus e sincero. marca os, os MB caps para ganhar 15% de desconto. Então, isso aí. Qualidade pois. pura. É, Fábio Silva pediu para você falar daquele golaço de Alex Alves contra o Corinthians. Caramba, realmente. Não, eu não sei se tem placa, tem placa do Alex lá para Não gol sei, gol mas aí? é o mais bonito da história fute nova tranquilamente. Tranquilamente. Aquele gol foi o seguinte. É, Alex sempre teve esse, essa jogada dele de drible desde o meio-campo. É, quando eu cheguei no Vitória ele era meia, era da minha posição. Quando ele chegou para para Fito, Fito aí adiantou ele pra atacante. Meu filho, você com essa força aí, não precisa ser vir aqui do meio-campo. Vai dali e você já fica perto do gol, né? E ele tava certo. Mas Alex fazia essa jogada desde o juvenil, juniores. Pegava a bola e ia parar dentro do gol. Só que eu acompanhava as jogadas também, ou a gente tabelava, e aconteceu exatamente assim. Quando ele deu a primeira arrancada, eu falei, ninguém pega mais. E eu vou acompanhar, porque se alguma coisa acontecer, ele vai tocar para mim. Só que quando ele driblou o, o último zagueiro, eu mesmo falei, não toca, né? Não, não falei, mas pensei, falei não toca e faz o um gol, cara. Porque ia ser um gol e ele, claro, fominha. <laughs> ele chutou mesmo e fez um golaço, cara. Foi um gol e eu acompanhei ali, se for ver no, no lance. No início da jogada eu já começa a acompanhar. Na lateral até o, até o gol. Foi realmente um gol antológico, né? E importante, né? Sim. Importante. Golaço. É. é antes da pergunta aqui que tem, adivinha quem está comentando. Quem é? O homem das fotos. Eu daqui a que ele vai falar Euzari, que, tem, o... que tem foto de Paulo Isidoro, Alex Alves, Piquete, Rodrigo e. Claudinho. Claudinho. Claro Claudinho. Que ele tem uma camisa de Claudinho, de 93. Olha que legal. Pois é, é o único. Eu acho que Claudinho vai ele aparecer aí, velho. Queremos. O homem era artilheiro demais, bicho. Que e aí, Paulo Mesquita, como era a relação com o Newton Mota, o cara que mudou a história da base do Vitória? <laughs> Rapaz, Mota sempre foi muito exigente, mas uma coisa muito boa no trabalho que ele fazia, ele fazia um trabalho de excelência na base, porque se ele dá com sei lá 50, 100 atletas assim por dia, né, não é uma coisa fácil não. E mas ele o critério técnico dele sempre foi muito alto, assim pra, pra, para os atletas e você pode você pode ver é, depois que ele chegou, lógico que já tinha já tinha a gente lá, né? Mas ele continuou com esse critério de grandes jogadores, né? Que surgiram: Kleber Mané, é... vou citar aqui Alain Delon, que para mim foi um craque também. Kleber e Alain Delon, craque. Dentre outros, Rubens, Fernando. A gente vai fazer uma lista aí extensa, né? Foram grandes jogadores, assim, habilidosos, jogadores que entendiam o jogo. Né? E isso foi se perdendo. Isso é o que eu falei antes aqui. Né? Você tem que ter esse critério para captar os atletas, né? Porque tem. Só que os outros clubes também, né? principalmente os que têm maior poder aquisitivo, estão chegando antes. né? Mas tem como você ter um critério melhor. Às vezes não é a quantidade. Você tem que ter uma coisa mais enxuta para fazer um trabalho melhor. É o que eu imagino, assim, pra se trabalhar. Pois é. Kaline Passos, mais uma grande, grande. Passos. Grande. É, perguntando o seu maior ídolo no futebol. Pergunta Light, comparado Zico, não precisa nem falar, né? Mas Denner, Edilson, esses caras aí que tem. Eu tenho um futebol parecido, né? De ginga, de. De habilidade, são os caras que eu gosto muito. Josari, quem foi mais importante para Paulo Isidoro, João Francisco ou Hélio dos Anjos? <laughs> que legal essa pergunta. Rapaz, Hélio dos Anjos foi o primeiro que me chamou para a concentração, me levou para o jogo contra a Catuense, mas eu não joguei, eu fiquei no banco. Foi importante porque foi o primeiro, né? Colocar ali entre os profissionais. Mas eu joguei com o João Francisco. O João Francisco foi muito importante. Tem um, um, Uma situação... Eu sofri um... Quando eu tava próximo de jogar, acho que foi em 92. Teve um coletivo. E eu machuquei o joelho até com o Rodrigo Chagas. Eu falo para ele, rapaz, é quase sem encerrar minha carreira. Hein? <risos> <risos> e eu tive que tomar infiltração. E fiquei, acho que dois meses, três meses fora. E aí... Na minha volta, eu não estava no, nos profissionais, eu estava nos juniores, né? E às vezes eu ficava sentado ali no pé de mangueira lá em cima, famoso. Aí João Francisco passou e falou: é cadê você? Que você não tá treinando com, com a gente, né? Aí eu falei, oh, professor, boa pergunta. Eu falei, não, eu tô aqui no Junior, e não tô jogando, né? Que eu tô voltando e tal, mas não entendi também, mas tô treinando, tô lá no Júnior. Não, a partir de hoje você vai voltar. Ele aí me fez voltar a treinar nos juniores E jogar no júnior né? E isso foi muito importante Porque o negócio não tava muito bom para mim não <laughs> E aí ele, ele dava muita força E acreditava muito É, rapaz. Foram e... Os dois foram importantes Tá respondido Eu tô aqui falando que Alex quase fez um parecido Na final de 96 contra o Grêmio É aquela coisa Tem coisa que é para ser <laughs> LM Bonfim, MB Caps é show de bola Lindíssimo tem que falar, Patro bem senador, cotado, né? pois é. Valdinei Dantas, isso aqui é só para poder passar aqui, ó. Esse era craque demais. Parabéns ao Arena, essas figuras precisam estar presentes na vida do Vitória. Obrigado, cara. E o homem tá falando de Faro, Portugal. Tá caramba longe, né? é, na hora do sono. É. Muita gente falou, que foi um privilégio, que foi ótimo ver você jogando, e tudo mais. E Fábio Garcia pediu bastidores no time de 93. <laughs> Rapaz, é, como, como eu era muito novo, né, eu não acompanhava os experientes né, porque eles saíam e tal. É, as, as histórias engraçadas mesmo eram na concentração. Na minha primeira concentração, que essa foi com, com o Coelho dos Anjos, eu só fui saber que tinha lanche. Na, na vida porque eu passei a concentrar, né? Porque em casa eu comia meu pãozinho ali às 6, 7 horas da noite e comida só no outro dia, né? Hum. E aí quando eu fui pra concentração eu vi que tinha lanche e você imagina a fome e tal, né? Aí eu cheguei lá peguei meu meu, meu misto, meu iogurte não sei o que, falei, porra, vai ser beleza, né? <laughs> Só que eu levantei para pegar alguma coisa. Quando eu voltei, cadê meu, minha comida, velho? Eu falei, cara, aí tinha Ronaldo, tinha um monte de cara assim, tudo me olhando para ver a minha reação, né? Eu falei, pô, eu vou falar o quê, né? <risos> <risos> eu vou falar o quê? Fui dormir com fome, né? <laughs> eu falei, não tem o que falar. Mas eu lembro que depois eu passei a, a concentrar, em 93, inclusive. E a senhora era muito tímido, né? Hum. Muito tímido mesmo. E quando eu chegava na concentração, eu nem falava, né? Eu falei, vou falar o quê, cara, com esses caras aí, né? Os caras falaram que eu sou juvenil, não sei o quê. Aí chegou uma vez que Ronaldo falou assim: vem cá, esse menino fala. Ronaldo era muito, é. Esse menino fala. Aí eu dizia: pô, vou falar o quê, Ronaldo? E tá chegando agora, não tem o que falar. Tem que <laughs> treinar falando, e, e pegar experiência com vocês, né? Mas o grupo era muito divertido, cara. Mas contar as histórias assim, eu não sou muito bom de contar essa história, não. Tem que trazer <laughs> vampeta aqui, né? trazer o velho <laughs> cara. Ô, Italo, você falou de osaria e disse aqui ó, que tirou foto de Paulo e Zidoro e Rodrigo em 2016. Pronto. 2016. Então, o cara tem um acervo. Gigantesco. Bom, vou começar a passar pra ele a relação dos convidados antes ele manda Pois foto, é. Ó. Vamos praticamente encerrando agora, então vamos começar primeiro com o momento mega party. Momento mega. Alô, Mas meu... já. <risos> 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 Alô, Alô, sombra já tá, no... já tá na tela já? 15 a 0. Pronto. Bom. Luiz e Zambagureira a 0. <laughs> que placa massa, hein? Vai <laughs> pagar 100. Vai pagar 100. É, bom, esse aqui é o site da Mega Party, nossa parceira do canal. Vocês já conhecem. A é, Arena Cash passada, a gente fez a aposta em, no jogo Vitória e Guarani. Thiago Noranha foi de 2 a 0 vitória. E aí a gente acertou o placar. Uma odd 8 e aqui, aqui do lado você consegue ver o cupom da, da, das apostas. A gente tinha feito uma aposta no Vitória vencendo, estava pagando 2,04. É... E a gente fez também a aposta na última hora na Cash do Vitória ganhando por 2 a 0 com odd 8. Mas hoje quem vai dar o palpite é Paulo Isidoro. Paulo Isidoro, quanto que o Vitória vai vencer, o São Paulo? Como eu falei pra você, Vitória vai ganhar. Eu tô sentindo que vai ganhar esse jogo. 1x0. 1x0, Vitória. Tá pagando quanto? Tá pagando 7. Ó boa, bom número. Gostou? <risos> <risos> Vamos lá. Pois é, então pra você que quiser fazer sua fézinha, até tá aí a Mega Party. Pois é. Escanei o QR Code. É. Já foi aposta. O de 7, a Mega Party, tem bônus no primeiro depósito de até R$ 1.100, reais, tem o primeiro saque é no mínimo de R$ 10, reais, e o primeiro depósito é no mínimo R$ 5. Reais. Então você pode se cadastrar na Mega Party, você ajuda o Arena Rubro Negra e ainda garante aquele dinheirinho da cervejinha no barradão Exato. do acesso. Vai <laughs> sair é da Mega e do título. Então é isso, Thiago, vamos, vamos pra... Para o momento que geralmente o convidado chora. Né? Vamos lá. Esse pegar, é o momento. Deixa eu pegar um negocinho aqui. <laughs> vá lá. Vá lá. Quem acompanha a transmissão da Arena já deve ter visto que eu fico com um negócio. Eu não mostro, mas eu sempre fico com um negocinho do lado, que é essa mesa aqui, ó. Porque o que é que eu faço? Eu deixo a. Eu não. Não sou Mateus Matheus, né, que fiquei, tinha a mesa tática, mas eu boto a minha disposição aqui de um jeito que eu consiga enxergar com o auxílio o. Os times em campo, até para facilitar a análise. Só que hoje vai ser um pouquinho diferente. Hoje a gente vai fazer uma escalação. A gente quer o, o seu 11 ideal de jogadores que jogaram com você no Vitória. Nossa! Isso aí. Caramba! A, a sua reação Vamos... explica porque a gente falou que geralmente é hora que eu convidado. É, rapaz! Pipoca. É. é pipoca mesmo. É só para. Essa hora aí tem que pipocar. Mas vai ficar muito. Vai, pode ficar alguém insatisfeito, mas vou fazer. Isso aí. Só pra gente dar uma inspiração. O primeiro a fazer esse time aqui foi Canu. E o time de Canu, a gente pode dizer que foi polarizante. Caramba, meu. Difícil. Você fazer. tem esse time aí, Dalu Pabassar? Eu passei pelo desse time. Tomando. Então, ficou, ficou na minha cabeça. Pra você entender, Eu... o dele foi dos Eu... últimos 10 anos. Eu mas vem cá. sim ah. é... Eu estou no time ou claro. não? Claro. Então pronto. Então, claro, aí mais você 10. Pode se escalar. Você, me diga seu número. <laughs> 10. É. Pronto. Camisa 10, vamos. Inclusive, quando 10 quiser separar é a camisa 10 pra, pra sexta-feira. É tá meus, meus amigos meias, me desculpem. Antes, é, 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 vamos dar inspiração? <laughs> o time de Cano foi o seguinte: Gatito, Uou. que era com quem jogou com ele, né? Sim, Sim. José Wellison. Ele, Ramon Nazaga. E Diego Renan na esquerda. Lembra? Lembro, né? é lembro, lembro, No meio de campo era William Corrêa William Farias. O Meia, camisa 10 dele, era Cleiton Xavier. E o ataque era Neilton, David e Marinho. <laughs> Legal, difícil, cara. É difícil. É. É difícil. daí foi polarizante. É difícil. Mas vamos lá. E o seu Palazidouro? Qual é o seu time? Vamos lá. Dida, claro, Dida Rodrigo, João Marcelo, João Marcelo, Aguinaldo, Júnior Nagata, Júnior Nagata. Ah. Apesar de que naquela época ele não era lateral, mas tudo bem. Ele começou na base como, como ponta. atacante. É. Era ponta é. esquerda mesmo. Mas é ele aí, de lateral. Já tá aqui. O volante Vampeta. Vampeta. Eu, claro, né? <laughs> já tô aí, né? Já tá aqui, você me pediu a 10, já tá aqui separado. Mas eu, Vampeta. Ramon Alex, eu já ia botar ele aqui. Logo. <laughs> Alex Piquete, Centravante, Centroavante, cara. Centravante. Centroavante, tô esperando só o José escrever Claudinho. Claudinho, <laughs> deixa ele ver. Vamos pensar. Claudinho. É, Claudinho. É, Claudinho. É. Vamp que se segure pra poder marcar. <laughs> Exatamente. Era... O vira... deixei, deixei... <laughs> cavalo de fora, né, cara? Que cavalo foi sensacional. Gil Gil de Pano também. Mas tem que escolher, né? E foram dois, dois, dois jogadores assim, que me ajudaram muito, cara, assim, dentro do campo. Uhum. Me deixaram, assim, muito à vontade. Sabe? Ele chegava para mim e falava assim, várias vezes, vários jogos. Principalmente cavalo. Falava, cara, você precisa jogar, senão a gente não vai ter jogo. Olha só que loucura. Cara. Pois é, ele precisava <risos> jogar. <risos> Imagina. Aí. Ele falava assim, pô, você precisa jogar, senão a gente não... O time não vai. Eu falei, caramba. Botava a resposta porque sabia que podia tirar alguma coisa, né? Mas dizia, ó... Oh, Pode ir e atacar, que a gente vai resolver aqui. Da... Oh. estabilidade. Oh. Gil Sérgio de Pano, então, cara, que cara maravilhoso. Ele né? falava, ô oh, oh, Deguinho. <laughs> Hoje em dia não pode falar Deguinho, <risos> né? <risos> pode ir lá, não se preocupa que não, que aqui a gente resolve. Pode atacar, pode fazer suas jogadas aí, que a gente segura a onda aqui. Reninho, eu tô perguntando, você tá no 2x1 contra o Palmeiras na Copa do Brasil de 93? Eu estava na arquibancada. <laughs> Respondi. Eu lembro bem desse, desse jogo aí. Pois é. Bom, Ítalo. Diga. Eu não sei você, mas depois desse time aqui eu estou mais do que satisfeito. Não, é <laughs> mais, foi um programa. Sensacional. Espetacular de novo. Nem parece que o tempo passou. Tempo. Cara, mas Foi falar embora. de futebol, falar do Vitória é bom, é bom demais. demais. Pois é, bom demais, bom demais. Então, Paulo, muito obrigado pela participação. Paulo que é Alex, <laughs> é... Alex Paulo. Pois é, muito obrigado pela participação. As portas aqui sempre vão estar abertas para você. Obrigado. Para que a gente cruze muitos caminhos, para a gente possa falar muito do Vitória e bater uma resenha sempre que é bom, né? Muito obrigado pela participação hoje. Não, obrigado aí pela, pelo convite. Como a gente falou, é sempre bom estar tá falando do Vitória e parabenizar vocês de estar tá fomentando o clube e com certeza aí vai vai dar muitos likes porque o Vitória vai ser campeão, se Deus quiser, e vai ter muita história para contar. Pois, é, ainda perguntaram se é verdade que eu a falta de cavalo naquele jogo não foi gol, porque era chuteira nova. <laughs> Tem a coisa, né? Demais. Olha, aproveitar. Me sigam no Instagram. Por favor. Paulo Underline Isidoro BA. Beleza? Me sigam lá. É, rumo a um milhão. <laughs> e outra coisa. O seu objetivo foi alcançado com louvor, viu? Foi? Parabéns a todos que estavam acompanhando a live. Obrigado a quem assistiu, a quem deixou o like. A quem falou bem, a quem falou mal também, tá assistindo, é, tá né? Tudo tá valendo. certo. E a você, Ítalo, muito obrigado mais uma vez por essa participação maravilhosa. Eu que agradeço. A você que tá acompanhando aqui, semana que vem tem mais na Cash, sexta-feira tem jogo, a gente vai ter pré. Pré- quinta-feira. Pré quinta-feira. Com a presença de Rafa. Com você, é, Rafa, porque Boa. eu, infelizmente, não vou poder. Você tá vetada? Tô vetado, motivo financeiro. Ah. Dia, dia 30. Fechou. Meu aniversário, eu aceito presentes, hein? Eu? Manda a camisa do <laughs> Vitória pro homem. Alô, Volt. Alô, Volt. E a você que tá acompanhando, muito obrigado. Até a próxima. Um beijo do gordo. Valeu! Valeu, galera. <laughs>